Olá, boa noite a todos. Sejam bem-vindos novamente. Vamos agora ao segundo encontro do eixo 2 da formação em arte mais tecnologia, intitulado Negócios na Economia Criativa: Referenciais Teóricos e Práticos. E novamente conduzido pelos professores Léo Joas e Vilvoque, dando sequência então à aula da semana passada. O que nós vamos ver hoje? o acesso ao cliente e a comunicação de marketing 4.0, o desenvolvimento de novos negócios com referenciais teóricos e práticos, observando e analisando alguns cases da economia criativa. E os desdobramentos de métricas chaves, vamos falar sobre métricas para cada negócio. A formação em arte mais tecnologia é uma parceria entre o Instituto Ling, centro cultural localizado em Porto Alegre, e o Tecnopuc, o parque tecnológico da Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul. Eu sou a Laura Cogo, coordenadora da programação cultural e vou acompanhar vocês intermediando a comunicação com os professores. Na semana passada, os professores fizeram uma introdução aos conceitos de público-alvo, de segmentação de mercado e produto e valor. Apresentaram as etapas do processo de elaboração e definição da proposta de valor. E trouxeram algumas tendências do mercado da economia criativa. Também mostraram algumas possibilidades de canais de comunicação e fidelização. Lembrando que ainda temos mais dois eixos né, para explorar então outros aspectos do campo da arte da tecnologia: o eixo 3 sobre algumas das novas tecnologias, e o eixo 4 sobre as experiências na área da economia criativa. Buscando a convergência dos conteúdos vistos anteriormente nos eixos anteriores. Bom, gente, nosso chat já está aberto. Desde antes de começar essa aula, vocês já estão se dando boa noite, já estão ali a milhão e, e sempre muito muito bons os comentários e provocadores. Então uh, sabem que podem enviar a qualquer momento, né? E no final da aula a gente vai passar então essas questões, esses essas perguntas de vocês para os professores, para que respondam, se aprofundem mais ainda. Uh, uh, vamos informar novamente também os e-mails dos professores né, pelo chat, a nossa produção vai enviar agora. Caso alguma pergunta, alguma questão fiquem aberto, vocês queiram conversar um pouco mais com eles, é só entrar em contato. Hoje, então, nós vamos ter novamente aquela uma hora e meia, duas horas, quase três de, de aula. E em seguida abrimos pro, o espaço para as perguntas. Eu já aproveito então para pedir desculpa a quem ficou aguardando ansiosamente pelo QR code no final da exposição dos professores na aula passada. Eu acabei me empolgando e já entrei nos comentários e não chamei o QR code para ser compartilhado. Mas a produção me salvou e enviou o link no chat. Então tudo certo. Espero que vocês me desculpem. Hoje não vou falhar nisso. Mas é importante também que vocês eh, tenham né, a consciência, considerem a possibilidade de o um encontro ter duas, uh, três horas de duração, né, que foi o tempo previsto para as aulas dessa formação. Uh, de todas formas, quem não puder acompanhar até o final, vocês já sabem, a gravação fica disponível ao longo da, da semana e vocês podem acessar novamente e registrar a sua presença. Eu passo agora a palavra, então, para o Léo Joas e o Voc. Bem-vindos novamente, agora é com vocês. Muito obrigado, boa noite a todos, como é que estão? Eu espero que tenham gostado da aula passada. Vamos continuar com uma aula hoje. Uh, eu estou muito feliz de estar aqui, espero que vocês estejam felizes também. Uh, quero agradecer a presença de vocês, né? já que vocês é que fazem essa nossa aula existir. Quero agradecer também o Instituto Ling, né? na, na pessoa da senhorita Kogo. Quero agradecer também o Tecnopuc, que nos permitiu estar aqui, né, Vilvoque? Então, já dou o meu boa noite e já passo a palavra para o meu companheiro aí de, de aulas, Vilvoque. Boa noite, senhoras e senhores. Muito legal estar aqui também, com a dupla fantástica aqui do Léo. Uh, vocês não escutaram, mas no esquenta aqui da nossa aula, ele estava tocando o piano maravilhoso que tem aqui no canto da sala piano de cauda espetacular. Uh, boa noite, Laura. Prazer estar aqui contigo também, produção. Espero que vocês possam nos aguentar mais duas duas horas e meia aí de muito assunto, de muita uh, provocação para que vocês possam transformar a sua arte nos melhores negócios, né? Porque a arte também pode gerar bons negócios, também pode né, trazer bastante recursos aí para a gente poder se manter. Então, a nosso nosso intuito aqui. Preparamos um extenso material também para vocês uh, pesquisarem, como um aumento de repertório, né, Léo? Para que vocês possam aí se inspirar e também traduzir da melhor forma possível, né, adequado ao discurso, à intenção, à forma como vocês apresentam a arte para a sociedade. Então, partiu, Léo? Vamos começar a brincadeira? Partiu, começou então. Muito bem, uh, então vamos ao início. Eu tinha falado na aula passada que eu uso alguns truques para uh, estimular a criatividade e um deles que eu tinha passado era sempre me lembrar de nomes de música, sempre continuar cantando uma música à medida que alguém fala alguma coisa. E hoje o que eu vou fazer é passar essa bolinha para vocês, vocês que estão assistindo essa aula. Então, ao longo de toda a apresentação, vai haver dicas ali nos meus slides, né? Os Títulos dos meus slides e vocês têm que escrever aí no chat o nome da música que lembra que vem à cabeça de vocês. Esse é o primeiro tema de casa, ok? Como essa é a última aula, tá? Então tá aqui, ó. Colocamos na tela de vocês as, os nossos contatos, as nossas apresentações é por esses lugares que nós andamos. Então o professor Vilvoque ele intensamente presente nas redes sociais, e-mail, uh, LinkedIn, Facebook, Instagram, uh, consegue achar ele de qualquer forma. O meu eu coloquei simplesmente o meu user universal. Okay? Se tu quiser me encontrar no Google, no Instagram, no Facebook, no Twitter, no, no Clube do Siri, na Liga Feminina do, do Super-Herói, em qualquer lugar, é sempre arroba Joas. Esse é o meu user, tá? E eu coloquei também ali arroba acabei de ler, que é o meu, é o meu perfil no, no Instagram, em que eu coloco os livros que eu leio. Eu leio um livro, acabo de ler e coloco um, algum comentário ali, então eu gosto sempre de espalhar literatura e música para onde quer que eu vá. Então, eu já trago o próximo assunto da nossa... Da nossa palestra de hoje, da nossa aula de hoje, uh, que, uh, ao contrário da primeira aula, que versou um pouco mais, né, agora entre aspas, sobre as artes visuais e sobre as artes plásticas, fecha aspas, né, hoje nós vamos falar um pouco mais sobre música e literatura, tá? Esse vai ser o nosso pano de fundo enquanto a aula acontece. E eu acho que na música e na literatura eu me sinto mais confortável. <laughs> São os meus campos de atuação um pouco mais, ok? Então, uh, de cara, nós vamos começar assim, ó. Eu senti que havia uma. Uma. Um. um, um... Uma necessidade da gente explicar um pouco melhor o que é a indústria criativa, né, Vilvoque? Então, o Vilvoque vai começar falando um pouco sobre a indústria criativa, vai trazer dados do Brasil sobre a indústria criativa, Rio Grande do Sul, coisas que vão, vão impactar vocês realmente. E vamos falar um pouco também sobre o marketing 4.0, porque é um pouco desconhecido da maioria das pessoas, isso aí. Certo? Então, já tem ali a primeira dica, começamos com o Vinícius de Moraes. Essa é a minha dica para vocês hoje, ok? Para quem está vendo aí o título do slide. Vilvoque, tudo contigo então. Maravilha, Léo. Além de música e literatura, gastronomia. Gastronomia. Ah, porque hoje é quarta-feira, né, Léo? Tem um monte de namorados aí se encontrando. Quarta-feira é quarta-feira mesmo na pandemia. Né? Bom, é, a gente fez um, continua fazendo pesquisa sobre a indústria criativa e a gente queria deixar aqui como uma referência muito legal que a gente encontrou esse documento. Uh, produzido, enfim, uh, capitaneado pela Firjan, o Senai, no Rio de Janeiro, chamado mapeamento da indústria criativa no Brasil. Acho um documento super, super interessante para que vocês possam entender a evolução da economia criativa no Brasil. O Brasil é visto no mundo inteiro como um, um dos países mais criativos pela sua população, miscigenação, né, e fundamentalmente a arte, né? E aqui a, a digamos assim a taxonomia do mundo da economia criativa pelo por esse documento nos classifica aí três grandes grupos que eu acho que é bem interessante também a gente uh, situar né que a gente pensa arte uh, literatura ou, ou mesmo artes plásticas ou artes visuais mas nós temos por exemplo na relação com o consumo toda a área de publicidade e marketing né? a própria arquitetura o design e a moda, na área da cultura, nós vamos ver as expressões culturais, patrimônio e artes, a própria música e as artes cênicas. Na área da tecnologia, o P&D, no desenvolvimento de instrumentos, de uh, veículos, né, equipamentos que possam melhorar a performance de um artista. Né? Falamos do Cameron, com o desenvolvimento das câmeras, né, uh, que possibilitaram aí desenvolvimento de outro tipo de cenografia e de filmagem, as próprias tecnologias de informação e comunicação, vamos falar muito das redes sociais, que é uma forma de divulgação desse processo, a biotecnologia, por que não também, né? a questão da, da, do mimetismo entre a nossa produção e o quanto que a natureza impacta e faz parte uh, do processo uh, artístico. E o último grande grupo... Que está classificado dentro da, da economia criativa, são as mídias, tanto editorial como audiovisual. Então, eh, o dado bem interessante eh, mostra algumas eh, estatísticas que a gente vai deixar aqui, eh, um, vários pontinhos, né? E eu vou destacar algumas, alguns highlights que me chamam, que nos chamam muito a atenção do tamanho desse universo chamado economia criativa. Então, sobre o ponto de vista da produção. 2,61% de toda a riqueza né, uh, uh, gerada no território nacional no Brasil, né, lembrando, commodities, agro, agronegócios, a própria indústria, 2,61% da riqueza do país é classificada como PIB criativo. E isso significou em 2017 171,5 bilhões de reais. Ou seja, é um senhor uh, segmento da nossa economia como um todo. Em termos de trabalho da trabalho formal, pessoas contratadas na indústria criativa, isso soma né, também os dados de 2017, é o último dado desse relatório, soma aí 837,2 mil profissionais empregados na indústria criativa. Então é extremamente empregador esse segmento, né? E com o advento da transformação digital, que é o objeto principal da nossa aula aqui, e a valorização da experiência do consumidor, falamos muito sobre isso na primeira aula, nós vamos verificar que com esse avanço, se agregou, além desses 800 e poucos mil profissionais, mais 25,5 mil postos de trabalho. Então, veja, às vezes existe aquela. Aquela confusão ou aquela, aquela ideia de que transformação digital, colocar tudo na área digital, vai uh, concentrar renda, vai gerar menos postos de trabalho, muita gente vai sair fora uh, do mercado de trabalho, mas na indústria criativa é o contrário. A, a gente agrega novos elementos, novos veículos, novos canais que vão, inclusive, promover. Aqueles artistas mais clássicos, que trabalham lá na escultura, na pintura, no próprio uh, design, na, na, na literatura. Né? Então é muito interessante ver que o, o mercado ele vem dando um fortalecimento das mídias digitais, que é o que a gente vem falando aqui, né, né Léo? Sobretudo na parte do consumo, houve um, uma elevação de 43,8%, na tecnologia, 37,1%. E outro detalhe muito legal que me chama a atenção nesse relatório aqui da Ferian é que o rendimento médio mensal de um trabalhador, uh, do ponto de vista geral da economia brasileira, está em torno de 2.777 reais tá? em 2017. Pois bem, os profissionais criativos têm uma média de 2,45 vezes maior do que a média de todas as profissões do nosso país, isso dá mais ou menos uma renda média de R$ uh, 6.800. São Paulo e Rio continuam sendo os principais locais onde essa indústria criativa está localizada, com 50% dos empregos criativos, mas aqui puxando um pouquinho a sardinha para o sul, né? Santa Catarina e Rio Grande do Sul são os terceiro e quarto maiores empregadores da indústria criativa. Então, a gauchada aqui, os nossos catarinos, né, uh, também estão acima da média nacional uh, com relação a, a esse segmento que cresce vertiginosamente em vários pontos do planeta. Uh, eu cito aqui rapidamente o fenômeno da, do resgate da indústria criativa no Reino Unido, mais propriamente na Inglaterra, em que optou ou uh, determinou na sua, no seu eixo estratégico um intenso investimento, inclusive captura. Né, a atração de, de uma série de profissionais do mundo inteiro para localizar Londres como a meca criativa do mundo inteiro. Uh, Rio de Janeiro já tem isso meio tradicional, né, com toda a beleza própria natural do Rio. Mas olha que legal ter Rio Grande do Sul nessa parada também. Né, uh, e, obviamente, outros estados da nossa federação tão rica, tanto do norte, nordeste, centro-oeste, ou seja, né, eu tenho certeza que tem várias pessoas aí de várias localidades nos assistindo. Então isso mostra que a gente está num processo muito uh, evoluído da, uh, desse segmento. No próximo slide a gente vai ver uh, esses dados aqui mostrando que uh, nós estamos né, nesse crescimento do mercado de trabalho evoluindo aí uh, de 2015 para 2017, claro. Vamos ver agora o que vai acontecer uh, no período da pandemia. Né? Obviamente, que aquelas áreas de maior exposição física devem ter sentido muito né todo o mercado de espetáculos de eventos evidentemente que ficaram retraídos mas pensem também o quanto de lives o quanto de desenvolvimento e venda da, do seu trabalho né e do e-commerce que nós vamos citar muito aqui alguns casos bem interessantes do quanto o e-commerce vem subindo nesse nessa nesse cenário e por fim Uh, eu queria trazer no próximo slide aqui um outro relatório interessante da USP, lá da Fundação uh, Instituto de Administração, uh, que também vocês encontram facilmente dentro da internet, mas a gente tem aqui as referências também para quem precisar ao longo da nossa, da nossa aula aqui. Uh, que o país está entre os melhores uh, países quando se trata de gerar experiências culturais únicas. E transformar isso em produto. Entretanto, por muitos anos, o Brasil teve dificuldades em transformar o sucesso criativo e cultural em ganhos sociais e econômicos, como trabalho, crescimento e competitividade. E vejam só a dica desse relatório, também muito legal sobre economia criativa, né, lá do pessoal da USP, mostrando que a gente precisa mostrar o nosso profissionalismo. Interagir com o nosso meio, ficar atento a essas transformações, as tendências, e estar tá sempre expondo de forma bacana o seu trabalho e sabendo que as pessoas querem. Ou seja, esse é o dado que eu gostaria de frisar, o último ponto aqui desse slide, dizendo: ó, Isso não quer dizer para negar o que você quer fazer, é só pensar no mercado, e só pensar no mercado. Mas boas ideias podem vir de necessidades que o público tem. E com criatividade o seu produto pode supri-las. Então vejam, o que nós estamos falando está amparado aí pelas duas, tanto Firjan, que hoje encampa aí todo esse mundo criativo, como para a própria Universidade de São Paulo, que é uma das principais universidades aí da América Latina, mostrando o quanto é importante você estar atento ao seu público-alvo, que a gente chama de consumidor, usuário, aquilo que nós vamos discutir ao longo da nossa aula. Então, Léo. Dá uma avaliada aqui sobre a evolução do porquê, isso era uma questão nossa, né? Até o marketing está entrando em 4.0, mas e o 1, o 2 e o 3? O que significa isso? Léo, vai lá. Isso aí, show de bola. Uh, obrigado, Vivoque. Uh... Então vamos tentar entender, a gente entender o que é a indústria 4.0 e o marketing 4.0 mais especificamente, é necessário passar pelo 1.0, 2.0, 3.0. Para que não seja, né? para que não seja uma decoreba, né? Aquela coisa de professor, vamos tentar te fazer entender, e aí tu vai ver como é que a gente chegou no 4.0. Então, uh, vamos voltar a 100 anos no tempo, tá? O início do século 20. No início do século 20 uh, existe uma, uma classe média trabalhadora que ela tá com. Ela Fruto da, da, da Revolução Industrial, ainda ela tem muito dinheiro mas o mundo ele não é um mundo com os bens e serviços que a gente conhece hoje existe muito pouca coisa ao alcance da mão de um consumidor médio de 100 120 anos atrás então o que acontece As, a, com a popularização das fábricas e a mecanização das fábricas existe a, a fabricação de muitos bens intralar né móveis uh, uh, liquidificador o, o motor elétrico recém foi inventado a lâmpada incandescente né nós estamos aqui bem na época do Edison certo então muitos produtos intralar Estão sendo uh, uh, fabricados. Então, como aquilo é novidade, essa grande classe média trabalhadora dos Estados Unidos e da Europa começa a consumir isso intensamente. Então, é um mercado muito bom praticamente tudo que se produz é consumido. Então, qual é a regra número um nessa época? O que significa marketing nessa época? O que significa basicamente administração nessa época? Significa produzir. Então, reduzir custos de produção, produzir mais. Esta, esta é, a, é a palavra de ordem dessa época, porque tudo aquilo que for fabricado será vendido. Claro, até. Isso é o marketing então zero, como diz ali, né? Produto produção. Até um momento de saturação, pós-guerra em que já existe mais um grande nível de concorrência, já existem muitos produtos. A Europa está em declínio econômico, os Estados Unidos ainda continua bem no, no, no pós-guerra. Uh, e aí surge uma coisa que hoje é muito básica para a gente pensar, mas que naquela época não era uh, tão tão utilizado, que é inverter a lógica de pensamento. Ou seja, eu não vou fabricar coisas e empurrar para o consumidor, mas eu vou no consumidor perguntar o que, é que ele quer. Então, pesquisas de mercado, comportamento do consumidor, tentar entender o que, que passa na cabeça do consumidor e trazer essa informação para dentro da fábrica, para aí sim começar a construir os produtos uh, que estão em demanda, passa a ser a palavra de ordem. Então, marketing passa a significar, o um marketing 2.0, essa compreensão uh, de comportamento do consumidor. Nós estamos mais ou menos em 1960 aqui, ok? Uh, finalmente. Uh, à medida que os anos vão passando, lá para 1980, vamos para o marketing 3.0, em 1990 por ali, que envolve o quê? Colaboração. A diferença entre competição e colaboração. Começa a se estabelecer uma forma mais uh, integrada entre as empresas. O que, que mais? Estratégias mais humanizadoras. Nós estamos entrando em. em, em uh, nós acabamos de passar pelos Libertadores anos 60 e 70, então nós temos a voz da mulher, nós temos a voz uh, de minorias, nós temos. Uh, uh o homem, enquanto sendo valorizado pelas, pelas suas emoções, né? então isso passa a ser muito, muito importante. As marcas, grandes marcas, começam a ser muito fortes. Né? Marcas como Coca-Cola e outras marcas mais tradicionais lá dos anos 80, elas são marcas muito fortes, as pessoas passam a se relacionar emocionalmente com as marcas, passam a gostar de produtos, porque o produto carrega aquela marca. Né? E as redes sociais. Quando eu falo redes sociais aqui, eu estou falando em anos 80 e 90, são as redes sociais uh, presenciais que existem. Né? O ser humano é um ser social. Ele sempre teve suas redes sociais, as redes familiares, as redes de amigos, as redes de trabalho, as redes de escola. Então, se apoiar nas redes sociais, ver o que está acontecendo na minha rede social, o que, que os meus uh, amigos consomem. O que, que meus colegas de trabalho consomem? Então, uma indicação de produtos, então isso é muito forte nessa época. Tá? Então as marcas passam a ser uh, uh, assets, né? como é que é? Uh, ativos. ativos, obrigado. Muito fortes das empresas. Bom, passando o tempo, vamos chegar então finalmente onde estamos. Né? Então, uh, o Marketing.0 ele traz alguns conceitos e a, e a, a, criati a economia criativa está embutida no Marketing 4.0. E vamos deixar bem claro que. As fronteiras, elas são bem difíceis de estabelecer. As fronteiras do que é economia criativa e o que não é, são nebulosas. Do que é marketing 4.0 e o que é 3.0, elas são nebulosas. Mas, de alguma forma, a gente pode fazer algumas informações como aquelas que vocês estão vendo. Por exemplo, uh, o marketing 4.0 é totalmente apoiado na internet certo? Ele surge a partir do surgimento da internet, que pode ser alguma coisa complicada de entender para quem tem menos de 30 anos, mas ela é muito fácil de entender. Talvez para a minha geração e do Vivoc, eu eu tenho metade da minha vida offline e metade online. É mais ou menos assim, né? Lá quando inventaram a internet, faz mais ou menos a, a, a metade do que eu vivi até hoje. Então, a gente tem uma boa avaliação do que era e do que passou a ser. Então, a quantidade de. as possibilidades de comunicação trazidas pela internet, uh, inicialmente com e-mail, salas de chat, depois uh, ICQ, uh, Messenger, e assim for, foram evoluindo. Aí as primeiras redes sociais, Orkut, Facebook, e essas coisas foram evoluindo de uma tal maneira que a comunicação é intensa. Hoje. Eu me lembro que lá, no, 15, 20 anos atrás, a gente fazia pesquisa de mercado e perguntava quantas horas por dia tu fica na internet. E as pessoas diziam uma, duas, cinco, seis. Hoje é uma pergunta que não tem sentido porque todo mundo está o tempo inteiro conectado. Não existe, estou offline, meu, meu celular está desligado. Não existe mas isso. O meu celular, em outros tempos, estaria guardado em algum lugar. Agora a gente dá uma aula com o celular aqui. Se for preciso, eu vou usar ele para obter alguma informação. Né? Pessoas estão me mandando informações nesse exato momento. Então a gente está. O mundo é isso, o mundo é intenso em termos de comunicação. Como viu, o Vilvok falou na aula passada, uh, se antigamente a, gente, uh, a, a nossa luta era conseguir informações, hoje a nossa luta é saber qual dessas informações, dessa poluição de informação, dessa miríade de informação uh, que nos assola é a que nos serve tá uh, outros conceitos que são extremamente importantes dentro da economia criativa sustentabilidade tá os três pilares da sustentabilidade principalmente o pilar ecológico então uh, hoje a gente a gente se sente agredido ao talvez arrancar uma flor ou às vezes uh, com, com coisas que poluem carros que poluem fábricas que poluem uh, a gente se tornou muito sensível né as Uh, o, o surgimento, vamos botar assim, da indústria pet, como ela surgiu nos últimos 15, 20 anos, e entender uh, principalmente cães e gatos como seres da família, né? ou seja, entender a natureza como uh, alguma coisa não dissociada do homem, mas a natureza integrada, o homem como fazendo parte, o homem não tão humanista, mas uh, não tão superior aos outros animais, mas in, totalmente integrado na natureza, um contexto de inclusão. Um contexto fundamental e extremamente importante de inclusão. Uh, à medida que, à medida que a, a comunicação foi se tornando mais democrática, através da internet, através das redes sociais, novas vozes foram aparecendo vozes de minorias que não apareciam nos meios de comunicações tradicionais. Então, isso é um grande avanço para a humanidade, isso é uma grande vitória da humanidade. O que, que mais? O social. Né? Os apelos sociais, os aspectos uh, sociais, né? a ideia de que nem todas as pessoas são, são como eu, mas eu tenho que me identificar com as outras pessoas, eu tenho que me relacionar com as outras pessoas e eu tenho que identificar as diferenças que existem entre nós, valorizar as diferenças e não esconder as diferenças, como foi feito uh, uh, em, em séculos e séculos que a gente vive as redes sociais digitais então agora surgiram se antes as redes sociais elas eram presenciais as redes agora são digitais os teus amigos eles não estão apenas no teu condomínio na tua cidade no teu país os teus amigos estão pelo mundo inteiro eles viajam pelo mundo inteiro eles se comunicam contigo através do mundo inteiro a gente segue pessoas que estão no mundo inteiro o mundo inteiro está dentro de nós antes o mundo era pequeno porque terra era grande. Hoje o mundo é muito grande porque a terra ficou pequena. O Gilberto Gil é que diz isso. Então, realmente, a terra ficou pequena. A gente conhece todos os espaços da terra hoje. E, por fim, talvez o que seja o mais importante é que está escrito em inglês ali, porque é, um, é uma frase que a gente diz em inglês, content is king. Hoje, conteúdo é tudo. Conteúdo é tudo. Eu não quero mais nem escutar uma propaganda, um comercial que não tenha conteúdo. Então, se eu vou seguir alguém na rede social, essa pessoa tem que me produzir conteúdo, tem que produzir alguma coisa em que eu esteja interessado. Então, essas são as características, eu diria, do marketing 4.0 e que pontuam também a economia criativa. Então, de novo, as fronteiras não são fáceis de estabelecer. Né? O que, que é sustentável, o que, que não é sustentável? Bom, dos três pilares: né? o, que, que, o que, que é verde, o que, que não é? O que, que é social, o que, que não é? O que, que é inclusivo e o que, que não é? Ainda estamos enfrentando uh, o desconhecimento com relação a isso. Isso ainda é muito jovem para nós, é muito novo, mas é onde está se, se solidificando a indústria criativa e é um pouco do que significa o marketing 4.0. E o case exemplo, um case que vai aparecer algumas vezes hoje ao longo da nossa aula, é o roubadinhas, o famoso roubadinhas aqui de Porto Alegre. Né? Não existe apenas em Porto Alegre, mas o roubadinhas é um ótimo caso, E porque eu coloquei ali, ó, eu peguei os itens da, do slide anterior e coloquei aqui, e vejam, isso aqui é uma página, do, é, uma, é, um, é um print da, do Instagram, do, do Vila Roubadinhas, e vejam como eles apresentam todos os aspectos. Talvez tu não consiga ver as imagens, mas não importa. Tu vai lá, segue eles, depois e começa a analisar o Instagram. Mas primeiro, uh, ele é um case. Nós vamos falar depois porque que ele faz parte da, da por ele entra na parte de, muito importante de custos da economia criativa. Mas vejam, uh, tem muito conteúdo. Todos os dias, é conteúdo intenso. Eles estão dizendo: ó, oh, isso aqui está acontecendo hoje. Olha as pessoas que estão aqui. Olha o que, que tem para comer hoje. Olha o que, que tem de promoção. O, o, o Roubadinhas, me esqueci de dizer, né? É um lugar amplo, uh, ao ar livre, com vários uh, pequenos restaurantes que a gente vai lá e se alimenta, tá? Então é como um, é como um piquenique, a moda antiga, assim, mas é uma coisa muito melhor que um piquenique. Bom. Redes sociais digitais, é claro, né? não existe mais. Sustentabilidade, sim. Uh, tem muita coisa uh, reciclável, muita coisa que entra no, dentro da coisa vegana, que também está em inclu inclusão. O uh, que, que mais? O, a inclusão eu também botei ali, porque tem uma parte que é reservada para os pets. Então, é um restaurante, é um lugar para se alimentar que tu pode entrar com animais. Né? Então, isso aí passou do tempo disso começar a acontecer, já aqui para nós, os gaúchos um pouco mais conservadores. É altamente tecnológico. Então traz a tecnologia para uma coisa chamada piquenique, que é um pouco do que a gente viu na aula passada, em que a gente falou do circo de Soleil, que também circo é uma coisa muito, muito, muito tradicional, mas circo de Soleil é muito, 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 muito tecnológico. Então consegue de alguma forma juntar essas duas coisas uh, neste, neste case, tá? Ele vai aparecer mais vezes ainda nessa nossa nessa nossa apresentação. Phil Bom pessoal, e aqui tem um, um um highlight assim que eu acho muito interessante que a gente tem que começar a ficar muito atento, sobretudo a área da economia criativa, que é um conceito razoavelmente novo que a gente chama de omni-channel, né? Ou seja, um canal uh, que abrange tudo. E aqui eu trouxe aqui com a ajuda do Sebrae uh, um um pouco dessa dessa ideia dessa tendência que o mercado de varejo uh, se aproveita desses múltiplos canais. Então é a convergência de todos os canais, né, utilizados por uma empresa, por um negócio, por, uma, por um artista, seja ele qual a modalidade for, né, e trata-se também de estabelecer uma, uma, diminuir as fronteiras entre o mundo físico e o mundo digital. Então, eu poderia estar tá aqui, e isso é uma coisa que a gente chama de merchandising também. Né? Eu poderia estar tá aqui, sei lá, vestido alguma roupa com um, um logo dessa roupa e uh, ser patrocinado, e vocês nem estarem sabendo que eu, ao colocar essa roupa com um logo estampado dessa, dessa, dessa roupa, eu estaria sendo patrocinado por essa pessoa, porque, pô, professor, legal, conceito legal, e olha a roupa que ele veste. Então, eu estaria sendo um veículo de venda dessa marca, né? O Léo falou muito dessa questão da marca. O, o interessante também desse conceito de Omnichannel, que é ah, o conceito de estar sempre focado na experiência do consumidor e nos canais existentes de uma determinada marca. E vejam, nós temos artistas que têm hoje são marcas. Ele pode até caminhar, essa marca caminha, mas ele, a gente não consegue mais identificar o, o indivíduo, aquele Criador e a marca que ele carrega. Né? Nós vamos trazer vários exemplos aí ao longo da nossa aula. Estamos recém começando, né, Léo? Uh, não há restrição de local horário meio. Isso é muito legal também porque de repente eu estou assistindo lá, estou meio que insônia, estou né, na cama assistindo zapiando lá na TV e de repente aquele artista ou aquela entrevista ou aquele espetáculo ou aquele mesmo filme ele está me bombardeando de ideias que eu digo bah que legal puxa me lembrei precisava procurar esse negócio ou para um presente ou para mim mesmo enfim né? ele coloca então o consumidor no centro do universo né? Com forte presença nas redes uh, digitais das suas marcas, né? do mobile. Né? Hoje todo mundo carrega isso para tudo que é lado. Né? Uh, e também faz a conexão com as instalações físicas. Existem conceitos de lojas hoje em shopping centers que não vende mais nenhum produto. Aquela loja é um vernizagem é uma galeria. Eu vou lá, curto aquela roupa e experimento a roupa que está no mostruário. Mas sempre aquela coisa assim, tá. Mas eu vou levar um pacote lacrado fechadinho, né? Isso aqui é só mostruário. Pois eu não levo mais nada, não preciso carregar nada na minha sacolinha. Eu digo, quero, dou um print, dou um, um uh, acesso o QR Code da, da etiqueta daquela roupa, entendeu? E só coloco um, um negócio assim, ok, pago no PayPal, entendeu? Ou no Smart Funny, tem uh, Smart Money, ou num Pix hoje agora é o pix né vou dar um pix nesse negócio e eu calibro a hora que o meu, esse produto vai estar na minha casa então não preciso mais de alguém que vai carregar isso seja a amazon a mercado livre a magalu e todas essas enormes redes logísticas físicas porque essa coisa não aparece assim né uh, pirim, pim, pim aparece na nossa casa alguém leva então vejo como é uma cadeia enorme né? que está a serviço Daquela experiência, gostei, compro rapidamente. E muitas das compras, inclusive por impulso, né? que é uma coisa perigosa. Então, tem muita gente que tem que se policiar, tem, tem, né? a gente precisa ter um resguardo né? do ponto de vista econômico, porque daqui a pouco né? muita gente se aperta por causa disso. Mais um detalhe interessante que, que, que a gente vê nessa, nesse processo é que toda essa. Uh, economia, digamos assim, todos esses canais, eles vão também te alimentando os próprios, a, a, o teu próprio maneira de consumir as coisas. Então, tu pode estar tá usufruindo certos serviços que diz assim, ó, olha, existe inclusive empresas na área financeira que dizem assim, ó tua cota de diversão desse mês, que tu travou em 20% do teu salário, dia 10 tu matou ela. Próximo cinema, só no mês seguinte. Ó, esse quadro, esse livro... Esse, antigamente nossos DVD, CD, tal isso não existe mais. Muitos hoje vão por streaming na nossa casa, né? Aí é meio compra compulsória, né? Mas alguns elementos que a gente pode consumir, a gente pode programar uma certa, uh, como é que é, disciplina financeira para a gente não né, fugir o nosso controle. Então esse é um conceito bem interessante que está totalmente associado e é o mais digamos assim, ultramoderno do Marte 4.0, quando tudo é uma experiência de compra. Eu estou falando aqui e o cara diz assim: legal essa jaqueta do professor, aonde encontro? Aí vai vir a empresa X, a loja Y, com o um produto, né? E de repente é um negócio que até brincando lá na, lá em casa minha esposa disse: eu falo uma coisa e de repente eu olho meu celular e tem alguma coisa relacionada àquilo que eu falo. O celular escuta a gente. E é impressionante esses algoritmos hoje de machine learning, né? máquinas que vão aprendendo, vão identificando os nossos hábitos e vão nos oferecendo sem a gente perguntar. É aquela coisa, como é que ele me adivinhou? Não, ele não, não te adivinhou. Ele está prestando atenção, as redes estão ali capturando a, o teu perfil, a forma como tu te relaciona com os objetos, com aquilo que tu gosta, com os teus hábitos e com aquilo que tu pode influenciar os demais. Então isso é muito poderoso. Isso a gente tem que entender que a gente é veículo, né, de uh, influência para outras pessoas. Mas vamos lá, né? Vamos continuar essa brincadeira e um exemplo que eu vou trazer para vocês é de um cara fantástico que o mundo descobriu e é um dos principais rappers do mundo inteiro, brasileiro, o MCida, né? cara que vende um propósito o MCD é um cara que né ele absolutamente contestador da nossa realidade sobretudo da realidade de desigualdade social que a gente tem e ele tem um projeto muito interessante que é o novo projeto o amarelo prisma ele tem um laboratório ele tem uma produtora chamada laboratório fantasma ele tem uma agência criativa associada chamado mutato né uh, e ele tá vendendo um discurso, ele tem uma tônica, ele tem uma proposta. Esse amarelo prisma vende e traz uma coletânea enorme de vários meios artísticos para trazer e resgatar paz, clareza, compaixão e coragem. Pois bem, o discurso espetacular, um cara super talentoso, hiper mediático, e tudo que ele faz do lado ali. Tem o Lab Fantasma vendendo um uh, bandeja, almofada, tudo que nós tem é nós, 129 pila. Tem uma blusa uh, Cropped MC Girassol Vermelha por apenas R$ 79,90. Está esgotado, avise-me quando chegar. Uma bermuda elo cinza mescla, 149 pila. Barbada, hein, pessoal? Tem o boné, snapback, cabeça de fita preto e a calça de sarja berge que combina com a calça universo galáxia branco. Eu seleciono. Ele é uma plataforma de venda. Vocês vão dizer, bah, mas então o cara é baita fake. Não, é graças a esse entendimento de arte e negócios que ele sustenta a sua fundação, a sua proposta, ele está nas redes, está né? tá em toda a evolução, e é um cara hoje que é um dos artistas mais despontados com um discurso extremamente uh, adequado dentro dos princípios que nós estamos vendo hoje. Isso é conceito de Omnichannel. Ele está falando e tudo está girando em torno daquilo que ele representa, e ele não faz propaganda nenhuma. ou A sua... O seu back-office, a sua estrutura. Imaginem quantas pessoas o Emicida contrata. Né? Uh, logisticamente, e-commerce, desenvolvimento de site, né? uh, uh, entrega dessas mercadorias na tua casa, todo o sistema de pagamentos, tudo isso incluído dentro da economia criativa. Bom. Recapitulando a nossa história, e aí a gente precisa trazer para quem está nos vendo agora, perdeu a primeira aula, mesmo que a Laura diga que está lá, né, só dar um, um playback. A gente falou na, na aula passada esse conceito desse maluco aqui chamado Alexander Osterwalder e o Yves Pigner, né, que eles criam esse conceito de business model generation baseado num princípio né, de uh, nove. Espaços de preenchimento de áreas estratégicas que eu tenho que eh, localizar, construir em parceria, ou seja, colaborativamente, por isso a gente coloca esse canvas chamado Business Model Canvas numa parede lá em casa, compra os post-it aí, né, das, das empresas aí nas, nas casas de papelaria, bons hidro hidrocores né, de, de preferência visível, e convida os amigos para Vamos pensar num negócio legal na área criativa que possa impulsionar as minhas vendas e viver daquilo que eu gosto de fazer, daquilo que me dá prazer da indústria criativa, seja ela qual for. Temos 13 segmentos, como vimos aí no primeiro momento. O que a gente viu né, na aula passada foram três grandes áreas. A proposta de valor, o professor Léo aqui mostrou, a questão do valor percebido. Né? Isso é muito legal vocês resgatarem esse conceito do que, que é valor percebido. Né? O perfil do consumidor, aquele cara que, pelo qual eu me identifico ou ele se identifica comigo, e depois o que eu chamo do, da, da zona complicada: alguém tem que entregar pizza. Né? Ou seja, que parceiros, que atividades chaves eu tenho que fazer, que uh, uh, recursos chaves eu tenho que ter. Para que a coisa role, ou seja, eu poderia estar tá fazendo essa aula aqui na minha casa e tal, né? com outro tipo, com uma câmerazinha do celular. Pô, tem aqui, né, Quem não tá, o pessoal não está me vendo, mas tem uma equipe enorme aqui de cinegrafistas, uma mesa de controle de áudio, de masterização ou seja, todo o resto que compõe esse time. É que nem achar que jogo de futebol são os três em campo. E o massagista, o técnico, o cara que abre o, o estádio, liga a luz, corta a grama, né? pinta a quadra, troca as redes da, da, das traves. Cara, tudo isso faz parte da indústria do futebol. Por isso é uma das indústrias mais ricas, porque o espetáculo tem que acontecer. Tem três bagual ali que ficam jogando bolinha por um lado e por outro. 11 né? de um lado, 11 para o outro. Né? Mas o resto... Toda que faz o espetáculo acontecer. Então, vejam, nós precisamos identificar a proposta de valor, ter os nossos clientes, nosso público-alvo, estabelecer relações de paixão, de preferência, para que eu possa fidelizar esses caras, ter os canais de acesso e manusear com as atividades, com os recursos. E com parceiros, com bons parceiros. Eu não tenho por que eu ter essa bela câmera que está me vendo aqui, né? ou a Laura, são todos parceiros, o Ling, o Tecnopook, todos trabalhando para entregar um conteúdo que faça sentido para você. Né? Então, vocês vão ver que na aula de hoje, nós vamos completar esse quadrinho mágico dos, do ponto 4 e o ponto 5, ou seja, o que a gente chama de faz-me rir. Que é o dinheirinho que vai cair no nosso bolso, é, remunerando, né, compensando, justificando todo o nosso esforço e pagando nossas continhas, e o faz-me chorar, que é a área de custos. Ou seja, tudo tem um investimento é, prévio, tudo tem um planejamento para entregar a melhor experiência para esse público-alvo que eu quero atender. Né? Não existe só receitas. Existem receitas existem custos. Quando é que a brincadeira fica legal? Uma questão meia lógica, né? Quando as receitas são maiores que os custos. Né? E quando isso acontece, professor? Num determinado momento da tua vida de trabalho. Ninguém abre um super restaurante, fiz um, um curso maravilhoso de gastronomia com uma escola francesa, alto tipo, aí eu compro, um alugo um estabelecimento. Compro os melhores equipamentos lá do, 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 da minha cozinha, compro os mantimentos, compro boas mesas confortáveis, uh, contrato garçons, caras de caixa, faço uma boa divulgação do meu produto. Tudo isso só sai do meu bolso. Né? Aí faço, inclusive, a inauguração, tudo pelo meu bolso: espumante e tal, cheio de gente. Dia seguinte, bom, agora vamos começar a colher. Né? E aí a gente precisa recuperar aquele nosso investimento. Tudo na vida tem investimento, que a gente chama de custos, e tem receitas esperadas que compense toda essa brincadeira, todo esse esforço. Portanto, pessoal, uh, a gente vai traduzir essa coisa mágica, abrangente lá do, do Business Model Generation, em alguns exemplos. Como a gente trouxe na aula passada o Circo de Soleil, que foi uma recuperação do conceito de espetáculo lindo arte circense, teatro, música, muita uh, experiência visual sensorial. Vejam o que que o Circo de Soleil coloca no canvas. Né? Quer entender o que, que é o negócio do Circo de Soleil? Está lá. O que, que, que é a proposta de valor? Espetáculos artísticos com uma mistura única de circo e teatro. Quem é o mercado? Famílias da classe A e B. Né? Entrar e assistir um, um espetáculo do Circo de Soleil infelizmente ainda é para uma classe social bastante abastada porque obviamente são custos muito caros né frequentadores de óperas de teatro gente um pouco mais né acima da da classe média, classe média superior, que é o target deles. Né? Eles identificaram isso e precisam entregar para esse público bastante exigente. Eles têm ingressos, eles têm um ambiente refinado, eles precisam arregimentar os melhores artistas, os melhores picadeiros, os melhores equipamentos, eles têm patrocinadores. Qual é o custo? A equipe, a logística, imagina esse, essa trupe, viaja o mundo inteiro, até que em Porto Alegre teve, tivemos uma, um, um espetáculo deles, né? estão muito localizados em grandes áreas de lazer mundiais como Las Vegas tem vários deles vários grupos ali aí sim fixados mas em outros lugares eles são volantes né e como é que eles fazem o faz-me-rir de toda essa festa venda de ingressos venda de merchandising DVDs camisetas lembranças cotas de patrocínio tudo isso faz parte do mundo Circo de Soleil o próximo exemplo, agora muito mais rápido, é um exemplo muito legal da camiseteria. A camiseteria, ela tem como proposta o valor, o preço do valor percebido. Isso que o professor Léo comentou muito, de maneira muito uh, didática na aula passada, onde por votação é, e compra de camisetas com design exclusivo. Então, um designer Faz uma estampa numa camiseta e ele leiloa ou ele oferece por um determinado valor e as pessoas vão lá dando cotas. Então são uh, os segmentos de clientes são tanto designers porque a plataforma oferece para o designer um canal de venda e os consumidores desses designers. Né? Próximo exemplo é o exemplo da Netflix. Nós falamos muito na área uh, cênica e a Netflix hoje está despancando os maiores estúdios de Hollywood. Né? Como é que esses caras? Cadê a universal? Cadê essas grandes, né? O que fiz, que fez a indústria cinematográfica uh, hollywoodiana americana ser aquilo que, né, Dominou o mundo inteiro? Pois o Netflix é uma plataforma tecnológica que começou e é muito legal a gente ver a evolução que a gente chama na área de empreendedorismo. A gente chama de pivotação de negócio. O que é pivotar? Pivotar é mudar a direção do meu negócio. Por que, que eles pivotaram? Eles já uh, começaram desbancando as velhas e boas videolocadoras de bairro. Né? Uh, DVD, uh, primeiro as VHS e depois as DVD. Né? Uh, por quê? Porque eles disseram assim: cara, é muito ruim a gente levar três filmes para ver no fim de semana, aparece uma visita, a gente não vê, tem que entregar o filme que a gente não viu e pagar uma conta ou esquecer ou pagar multa. Nada disso, nós resolvemos o seu problema, nós fazemos toda a gestão logística. Você paga uma vez só o, o valor e vê tantos filmes como, quanto quiser, é só marcar lá que nós te levamos na nossa casa. Assim começou a Netflix. Só que a evolução da tecnologia avançou e eles puderam ver que os filmes não precisavam ir na tua casa de forma física, eles iam pelo teu canal né, dedicado do, da, da TV, que a gente chama de streaming. Logo, a entrega de valor continua sendo o mesmo. Ou seja, eu vejo o filme que eu quero, na hora que eu quero, eu, eu faço a pesquisa. Eu, uh, a partir dos filmes que eu estou vendo, o algoritmo da Netflix entende meu perfil e me dá, cara, tu gosta de uh, filme de ficção, tu já viu o lançamento da, da, sei lá, Star Wars, ou sei lá qual o filme, ele vai te induzindo para comprar novos filmes, né? então tu tem filmes uh, pagos por demanda, filmes por assinatura e com isso a Netflix hoje e é muito legal isso aí, ela já está na terceira fase. Ela não mais faz o streaming, não te coloca o filme que, os, que as redes produziam, ela produz filme, né? ela produz filme. Mas vocês acham que a Netflix então dominou o mundo inteiro? Agora só a Netflix acabou? Os estúdios não? Teve um cara que fazia logística de livro, a Amazon, que disse assim: vocês aí, né? rei do campinho, nem, nem pensar. A Amazon Prime chegou para arrebentar o mercado. A Disney? Opa, para aí, esses caras aí eram lojistas, logística, era tecnologia, mas nós é que produzimos melhores filmes. A Disney Plus entra no mercado. E ela não só entra com seu, todo o seu repertório Disney para as crianças, como ela compra a Pixar, quanto ela compra a National Geographic. Sim. E ela coloca isso tudo no, na cesta uh, de oferta de produto. O que, que acontece com os filmes da Disney e da Netflix? Não dá mais para ver filme da Disney dentro da Netflix. Então a Netflix agora é a nova Universal que compete com a... Uh, continental, que compete com a, sei lá qual, uh, estúdio antigo de Hollywood, agora são streamings competindo pela atenção do consumidor. Cada um com seu filme, cada um com a sua produção. O que aconteceu com o mercado de produção, filme, filmagem, atores? Né? Se expandiu de uma forma gigantesca. O filme nacional brasileiro. Né? nós temos um exemplo aqui local que é da Box Brasil e do Canal Brasil. Olhe a possibilidade de a gente poder também ver produções brasileiras fantásticas, tudo aquilo que nas grandes redes de cinema era um lá que outro que oferecia. Hoje, até por uma questão de, de, de lei, de, de, de boa, uh, de boa uh, diversidade cultural, a gente não só mais vê filme americano, a gente vê filme indiano, iraniano, filme alemão, filme espanhol, filme argentino ou seja, todos os países hoje podem colocar os seus produtos para atender o seu mercado interno, mas também para divulgar a sua cultura local para o mundo inteiro, traduzido na linguagem que vai ser. Exibida no mundo inteiro. Vejam o, f, os filmes coreanos. Os coreanos estão arrasando, eles entenderam, os mexicanos tão, entenderam a lógica do que, que era aquela euforia do mundo de Hollywood. Os filmes indianos, a Bollywood, né? Ou seja, um universo novo surge no mercado graças a essas plataformas. Então, é muito interessante a gente entender que a transformação digital. Ela veio para socializar e para trazer novas oportunidades, porque eu não quero mais ver só o filme do Tom Hanks, do uh, ator XYZ. Existem talentos que estão sendo descobertos agora nesse, nesse processo. Uh, é tu agora, Leo? Deixa eu tomar uma aguinha? Vai, tranquilo. Uh, eu lembrei de duas coisas enquanto eu vi o que estava falando, e eu quero enfatizar mais uma vez aquele aspecto que foi falado quando estava no slide do MCIDA e esse casamento que existe, né, que antes era um flirt, um namoro entre o artista uh, brasileiro, vamos falar da gente aqui, e uma forma alternativa de faturar. Que não seja diretamente através da venda da sua arte, isso hoje é um casamento, é um casamento indissolúvel, um casamento bem sucedido. Então, nós vamos ver isso repetidas vezes ao longo da, da noite de hoje, em que uh, não é a primeira vez que isso acontece na história, vamos nos lembrar dos grandes artistas que passaram aí antes da gente, muitas vezes ele tinha, ele alferia renda de alguma outra forma ou fazendo trabalhos menores ou fazendo até trabalhos dos quais ele não gostava muito, mas todo mundo tem que viver, todo mundo tem que ganhar dinheiro. Então, uh, a, gente, uh, a gente tem um discurso nessa noite, eu acho, de, de promover esse casamento, né? Nós somos aqui matchmakers, então fa né? falando em filmes indianos, né? Eu e o Vivox somos os matchmakers para desmistificar essa essa separação, essa distância que existe entre tu fazer a tua arte e ganhar dinheiro. A lógica óbvia e a lógica mais fácil é eu tentar vender esse objeto. Eu fabrico esse objeto, eu tento vender esse objeto. Mas vemos no exemplo do Emicida, que talvez ele tenha um discurso muito bacana, mas o discurso não vende. Como é que eu compro um discurso? Né? Então, para sustentar o discurso, ele vai usar a venda de roupas e acessórios. Tá? Então, uh, o, o Vovó talvez tenha dito, pode parecer mercantilista, mas não é. Mercantilista é o mundo como ele é, mercantilista é o sistema que a gente vive. Né? Então, vamos tentar entender isso como uma solução. E, a, e a, não é à toa que se chama indústria criativa. Hum. Criaram novas formas de a gente conseguir uh, faturar. Léo, só me permite aqui, eu acho muito interessante essa conversa aqui, porque a gente hum. diz, ah, mas isso é muito novo. Não é novo, cara. Na nossa época... Quando a gente curtia os grandes uh, bandas de rock, qual adolescente não tinha a sua banda estampada num pôster na sua no seu quarto? Uhum, exato. Aquele pôster bancava as turnês, uhum. né, do do artista. Só que agora a coisa está mais multifacetada. É. Tem várias outras coisas. Sabem? Tinha num show no Gigantinho ou lá no Maracanãzinho, hum. ou sei lá no como é que era? O, não era aquele teatro do Rio Araújo famoso? Araújo aqui? Não, é Araújo. dos Arcos. Como é que era teatro? Não era teatro mágico. Era tinha um arpoador. circo voador. Ó, a produção, valeu. Circo voador, né? Aí tinha aqueles caras lá na frente vendendo fitinha para botar na testa, né? Camiseta. Cara, hoje tu faz isso sem precisar te preocupar com o um cambista, isso. tu faz isso no teu celular, disse: eu quero levar uma esp... eu quero levar um recuerdo, né? Uma recordação desse show que vai ficar gravado na minha vida, que eu vou falar para meus netos e tal. E isso paga a festa. Só outra pegar coisa esse gancho. Outra coisa que me ocorreu enquanto a gente estava falando sobre a camiseteria, é o fato de que a, o cliente gerando valor, isso é uma coisa extremamente nova, extremamente inovadora e capaz de revolucionar <laughs> muitas áreas. Uma delas, o que eu acabei de pensar, a nossa própria palestra hoje, nossa própria aula hoje, porque as pessoas estão assistindo, as pessoas tecem comentários, estão fazendo comentários ali, né, do ladinho do vídeo do YouTube e as pessoas estão dizendo se é bom ou se é ruim. Então, uh, o público ele é capaz de, na mesma medida, em real time ele está dizendo, ó, oh, gostei, não gostei, e isto ah, mais um não, e vejam que isso é extremamente importante para uma construção de um valor um pouco mais uh, afeição, afeição da cabeça do público, da cabeça do cliente. Mesmo, eventualmente, comentários uh, que estão em desacordo, talvez, com a voz da maioria que está assistindo, eles podem ser rechaçados. Né? O, o próprio público que está respondendo aos comentários pode indicar se um comentário é adequado ou se não é adequado. Então esta essa uh, é, é, essa coisa viva, né? Essa coisa viva é, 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 ela chegou para ficar e vai ser assim por um bom tempo. Então isso eu vejo com muito bons olhos porque quem está determinando o valor com mais poder é o cliente. Né? que é quem sabe exatamente como é o valor, lembrem-se da aula passada. Né? O valor quem determina é o cliente, né? nunca é quem vende. Eu posso achar que essa minha aula é maravilhosa, o Vilvoque é um cara fantástico, fala informações que eu não sei de onde é que ele tira, de tanta coisa que ele tem dentro daquela cabeça, o Vilvoque pode achar que essa, essa palestra é muito boa, mas não importa o que eu e o Vilvoque achamos, né? o que importa é o que vocês aí acham, e a voz de vocês, ela aparece. E nunca apareceu antes. Como é que era a televisão? A televisão é unidirecional. A televisão sa sai da televisão e vem para tua cabeça. Tu não consegue reclamar para a televisão na hora. né Só troca de canal. Só, tu pode trocar de canal. É o máximo que tu faz, ou desligar a televisão. Mas hoje a gente pode, então, responder às as, as informações de comunicação que a gente está obtendo. Então, isto é uma grande uh, novidade dentro da indústria criativa. Muito bem. Uh, Vamos agora para. O faz-me rir. O faz-me rir. A, a parte boa, né? Que é o faturamento. Uh, eu tentei, tentei de todo jeito enfiar os Beatles nessa palestra e consegui. Tem <laughs> jeito de enfiar os Beatles, né, meu amor? Nada secreto. Uh, eu, esses dias, eu vi uma. Estava vendo uma entrevista com o McCartney e ele falando dos early days lá nos anos 60. Então, eles eram uma banda jovem tocavam bastante, tocavam muitas horas por dia, ganhavam dinheiro com as apresentações e começaram a produzir música, começaram a criar músicas, músicas e principalmente ele e o, e o Lennon então começaram a criar músicas, criar músicas, criar músicas e aí ele disse depois já trazendo mais uma vez essa tônica da noite de hoje, nós vamos falar isso mil vezes que é tu não vai ganhar dinheiro necessariamente com a venda da tua obra mas ele falou assim ó, os shows davam algum dinheiro mas eu descobri anos depois, e quando ele fala anos depois, é 20 anos depois dos Beatles, ele descobriu que ele não era proprietário das músicas que ele compunha. Ele não era proprietário. Então tinha alguém ganhando dinheiro em cima das músicas dele. Tanto que depois ele faz aquele aconselhamento para o Michael Jackson: Michael Jackson comprar, Michael Jackson compra, e que se cria um celeuma aí entre eles, mas isso é outra história. De quem adora os, os, os meus. Camarins da música aí, nos bastidores. Então, uh, talvez não tenha melhor uh, grupo para gente falar sobre faturamento. É claro que eles ganharam dinheiro fazendo shows, mas se não me engano, em 65, em 66, eles encerraram shows. Né? O Lennon disse que não, eles, as pessoas não estão indo para escutar a nossa música. Eles vão lá para gritar, ninguém consegue escutar, encerraram shows. Tu consegue imaginar o nível de maturidade para uma banda com o sucesso que eles tinham? Cancelar os shows, não vamos parar de fazer show, vamos parar de faturar com isso. Tá, e é claro que se a gente for olhar a, a maneira de faturar hoje, tu pode enfim, tu pode usar camisetas, tu pode ter um bonequinho, tu pode enfim, tu pode até ir num show, né? De algum deles, do, no caso do McCartney e do Ringo, tu pode até ir em algum show deles, mas essa não é a forma principal de faturamento. Tá? Então é isso que a gente quer trazer bastante para vocês na aula de hoje. Vamos pensar em formas alternativas de faturar. Então nós vamos falar do ponto número 4. Tá? Mais tarde o Vilvoque vai falar do ponto número 5. Já falei para vocês na aula passada sobre essa cena. Essa cena, eu gosto muito Essa cena. Já falei para vocês também que tem uma disciplina que eu dou na faculdade que se chama criatividade. Né? Aí sempre tem as pessoas que dizem, não, não, fala sério, aí, qual é o nome da tua disciplina mesmo? <laughs> criatividade. Nessa disciplina de criatividade, os alunos precisam criar um business, às vezes solucionar algum problema que um grupo de consumidores tem, e eles têm que apontar bom, de onde vai sair o dinheiro, que é essa cena do filme Jerry Maguire. Preciso agradecer a pessoa que colocou nos comentários, na aula passada Jerry Maguire, eu não me lembrava o nome do filme, e alguém colocou, não me lembro, obrigado você aí. Então, Jerry Maguire, uh, é um, ele é um... Agente de um jogador de futebol americano e o jogador de futebol americano está insistindo com ele, não? Tu, o, o senhor meu agente, você tem que me mostrar o dinheiro? Show me the money, como ele diz. Show me the money. Então eu uso essa expressão. Uh, cada vez que a gente está nessa aula eu falo show me the money show me the money do Vivó, até já, já pegou essa e já fala às vezes e esses dias eu já vi meus alunos falando e falando para outros assim show me the money eu digo assim ó, cadê o show me the money é assim que eu falo ainda aqui é, é uma é uma é uma frase que não deve não deve ser nem correta mas cadê o show me the money eu digo ó oh, eu quero professor eu quero fazer isso aqui ó e é um negócio que faz tal coisa e é assim só que de cabeça para baixo eu tá Show me the money. Ou seja, vende, isso aí vende, como é que tu vai ganhar dinheiro em cima disso aqui? Tá? Uh, então, ali, ó, ali tem uma listinha do lado que é para tu dar print na tela, que é para tu tirar foto, que é para tu lembrar algumas formas alternativas de ganhar dinheiro hoje. Primeiro é a mais óbvia. A primeira é a mais óbvia. A venda do produto. Então, eu sou um cantor, eu fui lá, cantei, pessoas pagaram para me ver. Eu sou um artista... Uh, uh, de artesanato, eu confeccionei esse objeto, eu vendo esse objeto e a pessoa me paga uma determinada quantia por esse objeto. Esse é o óbvio, mas isso todo mundo já nasceu sabendo. A gente sabe que eu posso trocar um objeto, trocar um serviço por um determinado dinheiro. Só que agora a economia criativa ela permite alternativas de faturamento. Tá? Então eu coloquei ali, ó, por exemplo, uh, eu posso ter patrocínios. Então, não necessariamente as pessoas estão dispostas a pagar pela minha arte, mas eu posso, dentro da minha arte, trazer a lembrança de uma outra empresa. E essa empresa triangula né, e me paga pode me dar um apoio, o patrocínio normalmente é alguma coisa mais formal né? o apoio já é alguma coisa mais informal, nós uh, orientamos um trabalho uh, acho que um ano passado sobre a cena o cenário rapper em Porto Alegre e o cenário rapper em Porto Alegre ele é um pouco menor do que o cenário uh, no, no, Rio, no, no centro do país, né? no Rio de Janeiro e São Paulo então aqui ainda é muito difícil para o artista ganhar com a sua música então, por onde estão indo, ou para onde estão indo os, os artistas? Eles estão indo um pouco no caminho de emicida. Eles recebem roupas de uma determinada marca de roupa para usar e aparecer nos seus shows, aparecer no seu, no seu videoclipe. Então, ele está ganhando dinheiro? Bom, ele está ganhando roupa. Né? Existem outras formas de ganhar dinheiro, existem formas mais. maneiras mais formais, que são os patrocínios. Então, são alternativas de ganhar dinheiro. O que a gente não quer. É que a pessoa tranque, que ela fica trancada naquela primeira forma, primeira e única forma. Eu só ah, eu só quero ganhar dinheiro vendendo meu produto. Eu não aceito mais nenhuma, não quero me vilipendiar, eu não quero ceder ao mercantilismo. Esse discurso é um discurso 2.0. Esse discurso já não nos serve mais. Então, quem está interessado, vamos, vamos nos lembrar: a gente não está na Áustria, a gente não está na Suíça, a gente não mora no, né, num país que supervaloriza as artes. Nós estamos no Brasil, que é um país difícil, atravessando momentos difíceis, né? com um, um, um PIB baixo, com uma renda per capita baixa. Então, precisamos criar alternativas a esse tipo de coisa. Tá? Então, ali ó, uh, o que, que mais? Licenças. Eu posso ter a licença de usar uma determinada marca, ou eu posso ceder a minha marca, o meu nome, para que empresas usem o meu nome. Em eventos, em quaisquer outra coisa, e eu ganho alguma mensalidade por isso. Não, vê, não vemos nenhum problema por isso. O que, que mais ali? Ó? Uh, indicação de outros produtos. Então eu podia muito bem estar aqui enquanto eu estou dando minha aula e falando dessa maravilhosa água, desse maravilhoso copo, marca tal, e eu estou indicando outros produtos. Isso acontece, acontece na televisão há muito tempo. Se chamava merchandising, pessoas chamavam de merchandising uh, uh, muito tempo atrás. Isso sempre aconteceu. Isso tem condições de acontecer de uma forma muito mais exponencial hoje na economia criativa. Uh publicidade nas redes sociais da mesma forma tá se muita gente está frequentando o teu perfil muita gente acessa muita gente tá te vendo bom vou fazer meu comercial então tá aqui eu já tenho esse outro aplicativo aqui que eu posso vender que eu posso te dizer que ó oh, isso aqui é uma coisa muito bacana então as formas de faturar hoje dentro das redes sociais e maneiras alternativas que não são diretamente com a venda do teu produto com a venda da tua arte ou do teu serviço são muito uh, intensas olha aqui uma outra ó. Uh, Vira e mexe, né? daqui a pouco a pessoa vira celebrity. Então a gente vira, eu digo celebrity, é celebridade né? em português, mas a gente fala celebrity, tá? Uh, uh, a gente criou um mundo, né? a gente, to, todos nós, o mundo se encaminhou para um mundo uh, de celebridades, de celebridades relâmpago, de pequenas celebridades, de sub-celebridades. Então. Uh, se antigamente uma celebridade era um super ator de hollywood marlon brando alguma coisa muito longe e muito intangível e muito distante as celebridades hoje elas são mais locais as celebridades pode ser alguém do teu bairro pode ser alguém da tua escola Pode ser um jovem, uma jovem que criou um perfil no Instagram e esse perfil ela dá dicas de culinária, ela dá dicas de viagem, ela dá dicas de como se vestir e isso aí está bombando, como se diz hoje. E pessoas estão frequentando e acessando e curtindo e consumindo aquele conteúdo. Lembre-se que conteúdo é rei, content is king, que é uma das máximas da nossa economia criativa. Então essa pessoa que é celebridade, as empresas estão de olho. E ela está dizendo: opa, se está todo mundo seguindo o que essa pessoa diz, então vamos dizer para ela falar bem do nosso produto. Vamos dar prêmios para ela, vamos dar produtos para ela e vamos também dar dinheiro. Vamos convidar essa pessoa para vir jantar no nosso restaurante chique e ela vai ganhar ali seus 5 mil, 6 mil, 10 mil, sei lá quanto, né? para jantar aqui e ela claro, ela vai ter que dizer na sua rede social, olha, estou jantando no lugar tal. Então este tipo de comunicação de marketing, esse tipo de publicidade invertida, isso é uma realidade já há muito tempo. Então não vemos aqui uh, nenhum descompromisso com a tua arte, é. vemos ao contrário, aproveitar uma oportunidade. A oportunidade surgiu. Uh, o mundo virou uma fábrica de celebrities. Então, se tu é uma, se tu pode ter a chance de ser uma celebridade e a celebridade não precisa ser mundial, ela pode ser uma celebridade do bairro, uma celebridade da tua escola, uma celebridade do teu trabalho, da tua cidade, né? Isto já funciona para alavancar business, ok? Uh, olha ali, ó. Uh, vou trazer alguns exemplos agora para vocês, tá? Uh, seguindo a dica da moça, é, essa moça, o nome é Ler Antes de Morrer. Tá? Eu honestamente não sei o nome dela, tá? mas o nome do perfil é Ler Antes de Morrer, que é o que é importante. Isso é um print do da canal do YouTube dela. E o que, que ela faz? Ela é uma ávida leitora, como eu, e ela lê livros. Ela, o trabalho dela é ler livros, lê livros, e depois ela coloca um filme, um vídeo, né? Filme, falar filme indica um pouco a nossa idade. Então ela coloca um vídeo. No YouTube falando, ela não dá spoiler, mas ela diz: olha, o vídeo é bacana, o, o filme é bacana, o livro é bacana, né? Leia o livro, ou não gostei tanto, ou é interessante, vai, isso aqui cria um clima. E ela faz até uns teatros, às vezes, né, fala de, de maneira é diferente. Produção, né? Tem uma produção, não é mais brincadeira, não são mais vídeos de fundo de quintal, como eram antes, as coisas se profissionalizaram. Ela, ela tem 540 mil inscritos. É, olha ali, é. Ó, é 540 mil inscritos, ou seja, eu não sabia nem que tinha tanta gente que lia assim no Brasil, mas o que é uma, uma ótima novidade. E era, eu me lembro que antigamente um, ela. Um dos primeiros vídeos que eu vi, porque eu, eu conheci ela bem. É, há, há anos já. Conheci, que eu digo, entrei em contato com o canal dela há anos. E ela, ela contou que ela leu um livro que era mil livros. Né? Mil livros, enfim, mil e um livros. E aí ela disse que queria fazer um. Ah, queria, tinha um sonho, que o sonho dela era ler mil livros. Né? Aí ela começou com esse canal e o nome era Mil Livros para Ler Antes de Morrer. Era assim: Mil Livros para Ler Antes de Morrer. E aí eu me lembro, claro, ela, ela é nova, ele deve ter uns 20 e alguma coisa anos. E a gente aqui, Neville né, Vok, uh, lembrando agora, mais uma vez agradecendo o povo que deu as dicas, é. Eu não cozinho na primeira fervura, né? Não é eu não fervo na primeira fervura, eu não cozinho mas na primeira fervura. Eu, eu já li de fato mil livros, mais de mil livros na minha vida. E aí eu entrei em contato com ela e mandei uma mensagem para ela, justamente pra gente, né? Bom, ela na verdade nunca nunca me deu nem as horas, nunca me respondeu, mas enfim. Tempos depois disso, né? Ela trocou o nome do canal. Então ficou assim, ó, para, é, ficou apenas ler antes de morrer. Então vejam que uma pessoa que o trabalho dela é ler livros e ajudar os outros no seu caminho a escolher livro. Eu não sei que livro eu escolho, ah, então pega isso E ela faz coisas temáticas: ela faz temas de final de ano, ela faz temas de Halloween. Ou então, assim, ah, tu tá sem de férias, então pega esses três livros. Ou tu quer livro de terror, que tal esses dez aqui que eu já li? Tu quer aventura, tu quer romance, tu quer chorar, tu quer livro histórico. E ela faz, e o canal é sensacional. Tá, então aqui eu estou fazendo, já estou fazendo propaganda para ela de graça, mas o que eu quero mostrar para vocês é o próximo slide. E o próximo slide é o seguinte, né? os exemplos de como ela ganha dinheiro. Ela, é, ela passou a ser com o tempo a Amazon botou o olho e viu, opa, mas tem muita gente vendo os vídeos dessa moça. Vamos entrar nessa jogada e é o que o Vivoc falou antes. As empresas grandes estão de olho, então ela passou a ser aquilo que a gente chamava antigamente de garoto propaganda. Né? Lembrando que a Amazon começou vendendo livros. Começou vendendo livros, é, <laughs> isso. E aí, então veja: apoios, patrocínios. E a coisa mais a coisa mais século XXI que eu já ouvi falar, a coisa mais millennial, a coisa, para não dizer mais estapafúrdia que existe. E que a nossa mente antiquada não se acostuma, mas que é uma realidade, é uma coisa chamada crowdfunding, que é uma palavra um pouco difícil de dizer em inglês. Mas crowdfunding, na verdade, sabe o que é? É pedir dinheiro para os outros. Vaquinha. Vaquinha, né? Me dá um dinheiro aí. Então é realmente isso. Então existem muitos sites. Botei ali o que ela mesma coloca o padrinho. Então quando a, tá acabando os vídeos dela ela diz assim, ah, clique aqui, vá, vá na Amazon, enfim. Agradeço o padrinho. Ela diz bem assim ó, ao final dos seus vídeos, agradeço o padrinho. E o padrinho é assim, ó, tu entra no site do padrinho e tem lá, aí. tá aí, ó, tá aí o site do padrinho. Então o site do padrinho, tu bota lá o teu projeto e te, tu diz para o universo, universo, me ajudem a fundear o meu projeto então se as pessoas gostarem do teu projeto elas podem dar um real, pode dar cinco reais pode dar dez reais, pode dar quanto quiser e ali embaixo tem alguns dos projetos e os projetos, olha, ah, mas tem que ser um projeto acadêmico, tem que ser um projeto de arte tem que ser um projeto de literatura, tem que ser um projeto sério não tem que ser nada não existe regra nesse universo esse universo é composto por muito poucas regras tá? então tá ali, ó. eu vou na rede e peço dinheiro Antes a gente fazia rifa, ou eu pedia para o meu padrinho, daí é que vem o nome desse site, ou eu pedia para o meu pai, pedia para o meu tio rico, pedia para o meu, meu primo rico. O que, que a gente faz agora? Uma coisa chamada crowdfunding, né? Ou seja, a crowd, a galera vai fundiar funding, né? Vai fundiar o teu business. Então, talvez um bom discurso explicando: olha, o que vai acontecer, o meu projeto é tal e tal, tal coisa, eu gostaria que vocês contribuíssem. E o planeta Terra inteiro pode contribuir com o teu projeto. Ô, ô Léo, só para pegar um resgate aqui, fazendo um zoom daquele coelhinho ali no canto. Aquele coelhinho chama Grupo de Apoio aos Coelhos. Apoie o Grupo de Apoio aos Coelhos por mais atitudes de amor e carinho. Quanto é que já ganhou o apoio ao coelhinho? R$ 7.441,00 uh, de 525 padrinhos e madrinhas. O outro é discutindo videogames em áudio e vídeo. Quanto já faturou? 11.691 reais de 1.551 padrinhos e madrinhas. E Isso pode ser apenas uma fonte de renda, uma parte do faturamento, tá? Então, que a gente quer trazer para vocês exatamente isso. Se antigamente a gente fazia rifa ou pedia dinheiro, ou pior de todos, né, pedindo banco, <laughs> pedir dinheiro para o banco, certo? O que, que acontece agora? Tu tem essas novas modalidades de pedir dinheiro e não há nenhuma contrapartida, talvez tu tenha que agradecer ao final do, ao final do, do vídeo, né? Mas não é nada muito mais exagerado além disso. Uh, outros conceitos muito interessantes que eu trago aqui. Uh, esta é uma, uma Easy Deco, é uma, se não me engano, uma dupla de arquitetas. E elas fazem arquitetura remotamente. Então, elas uh, veem qual é o teu problema. Uh, se o teu problema é eu preciso redecorar essa, essa, essa peça aqui, ou se eu preciso projetar alguma coisa para a minha casa e tal. Elas solicitam fotos, elas uh, fazem eventualmente uma conversa contigo com câmera, né, elas fazem questão de que seja tudo. Uh, absolutamente online, principalmente a partir do ano passado, essas nossas novidades. Elas montam alguma coisa eletronicamente e te enviam um vídeo de como ficará. Então hoje tu não precisa mais pintar paredes, testar as cores na parede para ver, testar carpetes, elas fazem tudo isso eletronicamente para ti e te enviam o resultado. O que me surpreende muito mais, além disso, porque esse projeto ele já é mais ou menos conhecido, né? O que me surpreende é se vocês olharem na parte mais direita da tela, é o tipo de linguagem que se trabalha hoje. Certo? Então, pensem: ah, esse site é um site sério. Arquitetura é uma coisa séria. No entanto, olhem o tipo de linguagem. Aparecem duas pessoas, uma de, de, de roupa rosa e uma de roupa laranja, e as pessoas estão conversando parece que elas estão voando. Aí segue uma linha do tempo. Ali está sendo explicado como é que acontece o business. Acontece uma linha do tempo em que elas giram, parece que elas estão voando. Então, o, o que eu quero trazer, mais um dos aspectos da economia criativa e do marketing 4.0 e de 2021, que é o ano que nós estamos, é o fato de como as coisas não são tão sérias quanto a gente achava que eram 20 anos atrás, 30 anos atrás. Este tipo de linguagem que aparece ali, Longe de ser não sério, é a linguagem mais adequada a este tipo de serviço que é prestado. Elas estão voando. O que, que significa? O serviço será prestado através da nuvem, através da internet. O serviço acontecerá voando. Então e é isso que está sendo Eu acho que um detalhe, ali. um detalhe interessante aqui, dando um zoom aqui nessa tela, né? É, primeiro dado: elas têm 100 mil seguidores. Então imagina você que é arquiteto, arquiteta, e que tenha 100 mil seguidores, talvez Niemeyer, né? 100 mil pessoas que curtem o teu trabalho, né? Acompanham a evolução. Tem 1.121 publicações esse site, mas o mais legal é o item 4, uh, Léo. Me permite aqui acrescentar. Depois que tu. Uh, coloca o teu desejo, a necessidade, sei lá, estou grávida, tenho que fazer daquele quarto lá que a gente botava um monte de coisa, um quartinho de bebê, né? Aí a gente dá as medidas, fala com o um arquiteto, a gente vê o projeto em 3D, fica lindo como né? a, a, a pessoa que está grávida faz lá a, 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 a eco, né? E hoje pode pegar 3D, inclusive, a foto do eu Não, bebê sabe, que eu não tá sabia chegando. se tu era eco ou se tu estava passando roupa. <laughs> né? E aí. O item 4 para mim é fantástico. Aqui está o faturamento, né? Transforme seu sonho em realidade. Curta sem dor de cabeça. Compre em diversas lojas com cupons exclusivos da Easy Deco. Nossa equipe vai te ajudar na compra dos produtos. Aonde que o arquiteto ganha além do projeto? Ele ganha na indicação das lojas onde aqueles produtos, né, aqueles armários, aquela decoração toda vai ser embarcada naquele sonho que uhum. o seu cliente, né, a, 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 amou, né? Então ela está ganhando no seu projeto e está ganhando uma comissão de venda dos produtos que são absolutamente reais, não está, aliás, tem que ser muito bons porque ela está montando a sua reputação, né? São Além de reais são de um preço muito melhor do que ela sozinha indo lá na loja Xyz né? e a cadeia fecha. Né? Então, olhe, nossa equipe vai te ajudar na compra dos produtos e arquitetura e economia criativa. E se antigamente a, a, na televisão, por exemplo, Uh, a televisão não tinha como mensurar, era muito difícil mensurar os esforços de marketing. Se eu coloco uma, um comercial na televisão, como é que eu sei a partir desse comercial, quantas pessoas foram se dirigiram à loja comprar o produto que eu anunciei? era praticamente impossível fazer essas métricas de marketing anos atrás. No entanto, hoje as métricas passaram a ser muito mais visíveis, muito mais claras. Lá na loja de produtos de decoração, a pessoa vai chegar e vai dizer: "Fui indicada pela Easy Decor". Então, é muito fácil de traçar e como o Vóque falou, fechar esse ciclo. Então existe muito menos perda associado. Vocês que são fãs de Instagram já sabem. Ali nos stories, tu tá vendo alguma coisa, né? Swipe up, dá um swipe up e tu vai direto para a loja pelo caminho daquele story. Então, lá a loja já consegue saber para quem é que ela tem que pagar. Este camarada, esse usuário, esse comprador, esse cliente, chegou através daquele story. Então, isso aí, a informática tá aí para resolver esses pepinos para nós. Então, esse tipo de eficiência, ela é sem precedentes. Sem precedentes. Mesmo o o... Lá no início, o e-mail marketing talvez tenha sido a primeira forma de comunicação uh, que, que trouxe um pouco dessa eficiência se eu clicasse no e-mail, ele me dirigia para um site. Uh, hoje, isso é muito, muito, muito fácil de, de mensurar. Uh, aqui eu tenho um outro grande exemplo, né? E o Vivoc tava estava pensando, mas por que essa tela, né? Que só tem uma. <laughs> uma... E é, na verdade, é porque eu gosto, é porque eu achei muito bonito. <laughs> Então eu resolvi botar um slide só com essa tela, ficar falando um pouquinho para vocês ficarem curtindo essas cores. Tá? O que me chamou a atenção, assim, ó, realmente, primeiro a textura, né? Parece um. Eu, eu teria que ler um pouco mais, mas acho que é, parece o Catex. Ah, aquele rosa, aquele rosa tá muito bom. O verde eu achei muito bom. E assim, ó, e rosa e laranja. Não é para qualquer um. Tá? E Juntar rosa com laranja, rosa com amarelo não é para qualquer um. Eu achei de muito, muito, muito bom gosto essa obra. Mas não é só a obra que eu quero trazer. O que eu quero trazer é uma novidade que não havia antigamente quando as pessoas pintavam obras e vendiam diretamente a obra. Né? O que traz aqui, a grande novidade aqui é que a obra ela é digital. Eu vou comprar a obra física, mas primeiro. A loja me pergunta de que tamanho tu quer. Né? Tu quer botar nesse espacinho, nesse espação, num espaço intermediário. Então, essas novidades uh, que o mundo criativo está nos trazendo, ela parece uma violência ao artista, mas ao contrário, ela é uma grande facilidade do artista. Talvez as pessoas tenham deixado de comprar a tua obra porque não cabia naquele lugar que ela queria botar, ou não cabia no orçamento. Dela. Ela queria alguma coisa menor, mas menor não estava disponível. Né? Uhum. Ou ela queria maior, ela queria botar na, na sala, encher a sala, mas só tinha um quadrinho pequenininho. E detalhe, né? essa mesma obra, tamanho pequeno, R$ 430. Reais. Tamanho extra-large, R$ 1.480. É a mesma obra. A mesma obra. Né? E ele não precisará pintar a obra novamente. Tá? Então, mais uma vez, a tônica dessa noite... Formas alternativas de faturar. Uh, isto é um outro canal do YouTube. Gosto muito desse cara, Rick Biero. Gosto muito dele. Esse é um, ele é um baita músico. ele é um músico de estúdio, ele é uh, produtor musical, foi por muito tempo também e ele tem vários programas no canal dele do YouTube então o YouTube realmente é um canal ele tem vários programas e eu gosto de assistir principalmente esse que é ali. Ó, já estou até fazendo um comercial para ele What makes the song great então ele pega músicas mas e, e, e ele ali também né a exemplo da gente nasceu um pouco mais para lá e aí ele bota músicas ali dos anos 60, dos anos 70 e dos anos 80 e ele vai pegar a música e vai te explicar tintim por tintim por que, que ele gosta daquela música, por que, que aquela música é genial, na opinião dele. Então, ali, ó, tu pode ver que é o episódio 81, que eu tirei o print da tela. Ou seja, o cara tem muita música, eu me divirto, horrores, episódios de 20 minutos. Então ele pega. Aí é, é, um, é um pouco pra, pra nerd, assim, pra nerd musical. Então ele, ele seleciona as faixas, aí ele tira, bota só o vocal. Ele, olha, aqui atrás do vocal tem esse outro vocal aqui que tu não escutou. Aí ele bota, ele, ah, olha o pianinho que tá tocando aqui, e tem um outro piano que tá aqui. E olha isso aqui, ó, Olha aqui. Então, aquilo ali, nossa, eu fico delirando ele na frente do cara e adoro. Adoro esse canal. Mas não compro esse canal. Eu não pago pra ver esse canal. Ele é grátis. Mas como é que o senhor Rick Biedel ganha Cadê o dinheiro? show me the money, professor. Show me the money, Rick Bieto. Como é que tu faz, né? Show me the money. De onde é que tu tira esse dinheiro? Olha quantos seguidores. 345 mil seguidores. Ou seja, não é pouca coisa. O que, que ele faz? Ele diz no fim do vídeo: Olha, se tu quer ajudar a sustentar esse vídeo grátis, compra um mug, né? Compra uma caneca. Tá ali a caneca dele, ali embaixo. Compra uma camiseta do nosso site. Tá? Então parece que não existe assim, ó, vergonha, não existe problema, não existe, é assim que as coisas funcionam hoje, né? E tem e a... desconto pro Dia das Mães. E tem desconto, eu vi, tem desconto pro Dia das Mães inclusive, talvez é. bem trovadinho, a gente consegue espichar até hoje esse desconto De ali, ó. 190, 40% off. A pergunta é, o que que o produto dele tem a ver com o Dia das Mães? Nada, mas o que, que importa? Por que, que tem que ter alguma coisa a ver com o Dia das Mães? Então, é um novo mercado que vale tudo. Vale tudo. Por que não? Né? Ah, vou botar minha propagandinha aqui de Dia das Mães. E assim vamos indo. Não tem mistério. Esse novo modelo. Mas eu me lembrei de uma música. Vale tudo. É, ó. Está <laughs> pegando, hein? Está pegando. Deu? Né? É contagiante. É, é isso aí. Tá certo. Está indo bem. Parabéns, vou. O pessoal, eu espero que esteja lembrando de músicas aí também. Ó. Tá? <laughs> Bom, aqui também, né? Só dar um exemplo de uma editora. Claro, estou fazendo um jabá junto, né? Então, esse livro que explica aí a história da pandemia, né, o movimento que a gente fez, absolutamente voluntário, solidário, mais de mil pessoas se engajando para uh, arrecadar máscaras e tal para os ambientes de, de hospitais, a gente absolutamente não ganhou nada por esse livro. Esse livro é só um registro. A editora não cobrou nada na produção, capa, o designer e tal. Né? A nossa editora da universidade comprou a brincadeira, né? bancou a brincadeira no sentido da produção e materialização desse livro, né? a correção e tal, toda a edição. E disponibiliza através da editora de forma gratuita. Tá? Então, uh, online. Então, se você quiser baixar o PDF, para o resto da vida... Absolutamente porque todo o movimento foi voluntário, não tinha nenhum sentido a gente ganhar. Só que a pessoa e a editora, e a pessoa que quer levar isso para botar na sua prateleira para ter o, a obra física, bom, tem papel, tem impressão, tem tinta, tem é, a, a, a transporte, tem toda a cadeia. Então a Amazon oferece esse mesmo livro com capa impressa a tal preço. O que, que significa essa transição das editoras de livros? A editora não é mais aquela que tem que ter um parque fabril enorme de reprodução, colagem, construção do livro físico. Existem empresas dedicadas a essa parte física necessária para a gente ter o nosso livro físico que muita gente ainda gosta né, de ter a sua prateleira e tal. Né? O Léo é um dos exemplos, né? Uh, deve ter um apartamento de mil metros quadrados para ter esse um milhão de livros que ele lê, né? mas o dado mais interessante é que a editora tem essas plataformas, a mesma coisa que a menina, né? ou seja, a Amazon é uma parceira de uma editora do qual ela terceirizou toda a parte de logística, venda e tal. Obviamente, que a editora, quando tem um livro, que no caso aqui. Ela, uh, o, o autor quer auferir uh, recurso pela sua obra, ela embute no preço da editora, que é carregada pelo preço da demanda de impressão. Então, é uma impressão por demanda, por isso demora um tempo. Ó, você quer? Liga as máquinas, imprime mais 30 livros. Não tem aquela coisa mais de tiragem de 100 mil livros e depois o editor fica com... A, o, o livro não, não, não repercutiu legal, não encontrou o seu público e eu fico com aquelas caixas e caixas com todo o capital investido naquele naquele autor ou naquela obra que encalhou. Não existe mais encalhar no mundo editorial, porque ela só é impressa na medida que ela a venda foi efetivada, né? Claro, eles devem fazer alguns lotezinhos, né, de 50 e 50 livros, de 100 em 100, dependendo obviamente se o cara é um blockbuster ou não, né? Ou seja, o mundo editorial está no 4.0 hoje, inclusive fisicamente, inclusive vendendo o livro para chegar na sua casa do jeito certo é, e toda essa cadeia logística que é o que a gente chama de mundo digital, né? O digital e o físico ao mesmo tempo, eles hoje não brigam entre si, ao contrário, são irmãos siameses. Um remunera o outro. Próximo. Bom, esse também fazendo esse zapiada, porque hoje, antigamente a gente fazia zapiada no controle remoto da TV, né? Ia da Bandeirantes para Globo, da Globo para SBT, da Record, não sei o quê. Ficava 5, 6, 7 canais, aí veio o streaming. Ah, tem, agora tem 70 canais, que legal. No YouTube, tem milhões de canais. Nessas zapiadas, para ilustrar nossa aula, porque senão a Laura ficava com um olhar assim, professor, o pessoal quer casos práticos, né? Então, Laurinha, vem o Tuca Raimés, que eu não conhecia esse sujeito, fiquei fã dele, só na zapiada. Porque eu dei o play naquele senhor bonito com mão no queixo, cara de intelectual, que é um arquiteto, arquiteto, que começou e a história dele fala, vocês vão ler, vão ver o vídeo, né? É a história dele falando do seguinte: Eu como arquiteto, eu gostava de tirar fotos das minhas obras. E eu comecei a tirar fotos de colegas meus, porque eu consegui essa competência de escolher melhor ângulo, a posição da luz né? e o efeito mágico daquela obra arquitetônica, arquitetura de interiores, melhor dizendo. E ele migrou, pivotou a sua profissão de arquiteto, construtor de soluções. De espaço, de decoração, para fotógrafo de arquitetura. E ele é um dos mais importantes fotógrafos das casas não sei o que, casa cor e tal, né? do mercado. Bom, ele podia estar tá ganhando dinheiro com essas fotos, né? a casa cor, que tem um monte de arquiteto vendendo tendências e tal, tu vai lá, experimenta, sendo sofá. Olha que legal levar esse sofá lá para casa, não sei o que, tá. Tem toda uma indústria da, dessas uh, amostras que eu testo o produto, eu vejo. Né? Tenho aqui um belo piano de cauda, só que lá em casa o piano de cauda não vai rolar, não vai ter espaço. Mas enfim, esse cara aqui que ele fez? Entra na indústria 4.0 e cria um curso de tirar fotos de ambientes, para qualquer um. Não precisa nem ser arquiteto, nem ser fotógrafo. O curso tem cinco módulos. O primeiro é a introdução, trajetória profissional e principais influências. Fotografia de interiores, unidade 2. Aspectos técnicos, etapas de preparação, equipamentos mínimos necessários para fazer um bom briefing de projeto. Unidade 3. Prática do curso. Primeiro contato com a locação a ser fotografada. Aproximação pessoal: como é que eu entro na casa do vivente lá para tirar? Histórias por trás dos espaços. Como eu edito o trabalho? A pós-produção, processo de adobe, bridge. Câmera, RAW e não sei o quê, ou seja, a parte mais técnica da coisa para fazer um trabalho bacana. Seleção entre. Aí o que acontece? Os seus alunos enviam para ele de 6 a 12 fotos, e isso faz parte do patrimônio dele. Ele ajuda o cara a fazer o filme, a fazer o curso, perdão, melhor dizendo. Eu posso criar um novo profissional. Então, se você fizer um bom trabalho, você vai entrar na minha rede Tuca Reiné, tá certo? Você, meu aluno, já está. Se profissionalizando. Você compra um curso e eu te dou uma profissão e um meio de vida. Então, pô eu sempre tirei foto, adorei tirar foto. Imagina se eu sou um dos escolhidos para fazer parte do site desse cidadão aqui. E quem é que vende isso? O Rainet teve uma indústria, criou uma escola, fez uh, uh, criou um ambiente, comprou super máquinas. A doméstica. A doméstica é uma plataforma de cursos. De tudo que vocês podem imaginar. Na vida, de como cuidar de cachorro, de como montar um bonsai, de como uh, pendurar, uh, sei lá, uma lâmpada no teto e de como tirar foto de decoração. Então, tudo está na plataforma. E agora, deixa eu ver aqui, eu trouxe minha colinha mais próxima, porque o cara vai ficando velho, né? Eu vou trazer aqui o meu zoom. Ele tem uh, 511 mil subscritos. Tá? Uh, tem 6.600 e poucas uh, visualizações desse vídeo, eu fui um deles, né, nos últimos dois meses uh, de, de trabalho. Então, ele tem ali toda a sua plataforma de venda com um parceiro chamado Doméstica, que vai ser remunerada também pelo trabalho que ele está fazendo, e ele não está vendendo o curso, ele está dando um curso profissionalizante, que a gente só fazia isso no SESC, Senai. Né? nessas estruturas que a gente chama do mundo 3.0. Né? o 4.0 democratizou isso de uma forma absurda e obviamente que aqueles, aquelas plataformas tradicionais, claro que viram o seu mercadinho cair da sua importância e, as, e qualquer um pode fazer isso. As plataformas né? tradicionais elas uh, iriam aceitar o teu curso ou não? Exatamente. Né? E essas plataformas uh, mais uh, novas, mais recentes, uh, curseira, Udemy, uh, Doméstica, tu bota o curso que tu quiser. E tu vai ganhando conforme vai se convertendo. Quer dizer, o cara não tem aquela, ah, tu vai, vou te pagar por isso aqui, tchau. Não, a cada, cada subscrição, mais um dinheirinho pingando na tua conta. Cara, é, é impressionante a, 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 a capacidade de. Que a gente chama na área da, da inovação e empreendedorismo de scale up. O que, que é o scale up? É descalagem de do teu negócio. Se tu faz uma coisa bacana de conteúdo, não, não dá para fazer malandragem, entendeu? Faz uma coisa que está entregando uma verdade e as pessoas não são idiotas, elas vão entender a tua verdade, o, te, o teu capricho na entrega de um produto, cara, esquece o resto. Entendeu? Tu ganha tua independência financeira desta forma. E tem parceiros que vão te apoiar, porque esses parceiros estão ganhando aqui. A produção que está aqui atrás está ganhando com a nossa aula aqui. O Instituto Ling está ganhando com a nossa aula aqui. A Laura está ganhando com a nossa aula aqui. Os próximos que virão vão ajudar a pagar toda essa festa, porque vocês estão assistindo o que nós estamos passando. Agora se a gente tivesse passando alguma coisa sem graça, piegas, de mau jeito, de mau gosto. quantos tem aí olhando aí, Laura? Dois, professor. A tua mãe e a tua avó, né? É, eu ia dizer, a minha mãe certamente teria vendo. Quantos temos? Forma. 174. Beijo para vocês, ó. Continuem nos olhando. 76, olha aí, ó. Vamos para 180. Vocês estão entendendo essa, esse jogo? Ó, oh, vamos lá, vamos botar alguma coisa polêmica. Tem alguma coisa polêmica para falar agora? Então, essa coisa é impressionante, gente. Se vocês entenderem o que a gente está passando, cara, não precisa mais comprar aquele telecurso, não sei o que, para fazer um, um biscuit, uma coisa assim, não sei o que. Vocês vão entender que se fizerem diferenciado, se fizerem um produto com verdade e que o público reconhece o teu capricho esqueçam pobreza. O e eu tava pensando será que o curso dele é bom ou será que essa nossa palestra é boa? Quem decide de novo? Quem decide? O, o cliente, o seguidor, o usuário. Essa é a melhor parte. Tu até, viu, Voc, pode fazer uma malandragem. Tu pode fazer um curso ruim. Tenta botar lá. Talvez um, um ou outro caia, né? Mas pouco tempo depois não vai vingar, ou seja, a, a, é um filtro natural de qualidades. Então vejam que esse cidadão está é, longe de ser um artista popular. O trabalho dele está longe de ser popular. Então, 6 mil visualizações para um vídeo específico como esse é muita coisa, é muita gente interessada. E um detalhe interessante aqui, só para completar, é que Situca Rainés surgiu na minha vida entre a aula 1 e a aula 2, eu não tinha a menor ideia que ele existia. E fiquei fã dele, porque eu adorei as fotos que ele mostrou ao longo da venda do seu curso. Então, se eu tivesse né, tempo para fazer. eu eu sou um que tiro foto da minha casa quando compro um, um quadro novo uma e espalho para os meus, meus, meus amigos, para os meus familiares. Olha só esse quadro, como é ficou verdade. legal nessa parede. É verdade. Mas eu faço isso. isso o Léo sabe disso. Mas tem eu foto, faço isso. Tem foto de pôr do sol todos os dias. É, pôr do sol, adoro fazer esse negócio. porque porque eu quero compartilhar a minha emoção, a minha experiência, a minha satisfação num mundo tão triste, né? de tantas perdas que nós estamos vivendo. Que legal trazer um pouco de alegria, um pouco de né? respirar, um pouco de ar né? e dizer, cara, vale a pena, o mundo vai melhorar, entendeu? Então, esse discurso é muito interessante. A economia criativa ela tem esse poder curativo, profilático, de nos manter vivos vocês acharem um discurso legal para esse ponto, façam. Não é só o professor Vilvoque ou o professor Léo ou, ou a Laura aqui. O Gilberto Gil está fazendo isso. O Caetano Veloso está fazendo isso. Quando ele aparece de pijama na sua casa e a esposa dele dá uma sorrisa para o povo. Ai, que saco, mulher. Tchau, beijo. Né? Aquilo gera thread, aquilo gera feed, aquilo gera movimento. Para quê? Para que o ator não seja esquecido. Uh cantor não seja esquecido, o artista não seja esquecido, ele está em processo de movimento permanente isso é uma outra lógica ah, mas vai acabar com a privacidade, claro, ele não vai estar tá pelado ali, né, ele não está fazendo ridículo está de pijama, porque Porque o mundo está de pijama, e ele está dizendo eu também sou que nem vocês e eu me aproximo mais do meu público porque eu também uso pantufa pijama, cabelo de Engrunhado, né? Então, essas coisas todas estão nos aproximando num mundo que as grandes redes tinham camarim, tudo cheio de 500 mil pancakes, né? maquiagens, mostrando uma pessoa que é robô, né? Não é aquilo que ela é. Hoje a gente está sendo muito mais verdadeiro e as pessoas estão se identificando com verdade. Isso, para mim, é revolucionário. Isso não vai ter volta. Isso não vai trazer gente que é fake, que faz e vende aquilo que realmente não é. Porque, cara, a gente não engana todo mundo, todo o tempo. O né? próximo slide, Léo, por gentileza, é de um estúdio que está aqui no Rio Grande do Sul, particularmente dentro do Tecnopu, que eu vou fazer esse jabá para o meu amigo Israel, que é a Aquiles A Akiris é uma é uma empresa de games... Esses caras estão ganhando os maiores prêmios mundiais de uh, videogames. Inclusive, a iTunes contratou esses caras para transformar Perna Longa e Patolino, coisa da minha infância, em gímica. A qualidade de trabalho desses caras é gigantesco. E sabe o que aconteceu com esse estúdio de, de games? Ele está sendo alavancado por fortunas, por gente que, tá em que largou o mercado financeiro. A, comprando ações da Petrobras, da Votorantim, da Gerdau, da Vale do Rio Doce, das chamadas Blue Chips, para indústria criativa. Esses caras estão alavancando o negócio, contratando várias pessoas talentosas e desenvolvendo, a partir de Porto Alegre, softwares de games para o mundo inteiro. Ou seja, o Brasil hoje é um exportador de games para o mundo inteiro. Eles têm um cliente, né? Que é muito interessante, que é a, a, a área militar norte-americana, para simulações de jogos de guerra, não sei o quê. Como tem o pessoal da Lunitanis, como tem uma série de games que a galera toda adora. E tá lá. Quem quiser entender a Akiris, é assim que se chama, entre lá no, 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 na internet e vejam a qualidade e a verdade do produto que eles estão vendendo. Uma garotada que era aluno de jornalismo aqui. Na nossa universidade e que acreditou no seu sonho, mas se profissionalizou e com isso trouxe muita gente investidor né, a essa iniciativa que é pura economia criativa. Né? Próximo slide. Custos. Vamos para o faz-me chorar. Né? Não existe faz-me rir sem faz-me chorar. Obrigado, isso aqui é foto do Léo. Né? Volta ali, Léo. Adorei aquela foto. Provavelmente aquilo deve ser uma foto. Pô, Léo, te perdeu, Léo? Ah. Aqui é a. Isso aqui deve ser. É um genial Marçol, né? o Marçol, é? Mar genial Marcel Marçot, né? Genial Marcel Marçot. Olha só. Uh, que era sei. o. Sim, ele fazia. Eu acho que eu conhecia. Mímica, o, né? Eu conheci o Marçot no Fantástico. Acho que ele tinha um quadro no Fantástico. Não era o Juarez Machado não fazia isso também? Não sei. Juarez eu Machado. Sei que eu sei que fazia alguém também. tinha um. Eu, se não me engano, era do Marçol, e, e Mas é genial, simplesmente genial o que ele faz, o que ele conseguiu fazer ao longo da sua vida apenas com o corpo a comunicação a mímica né a, a, a quantidade de coisas que ele comunicava sem falar nada né é absolutamente Nós incrível esmafiado né? que eu é, acho que tinha era também que era um o brasileiro assim dele né então, grande saudoso eu procurei especificamente eu estava procurando alguém chorando alguma coisa Desagradável assim para custos, né? E me lembrei dele e consegui encontrar uma foto boa. Fiquei feliz com isso. Legal. <laughs> Espero tem que dar o gostado créditos, né? também, é. <laughs> Bom, pessoal, então custos. Custos é o último capítulo da nossa trajetória aqui, né? Léo, pode passar adiante, né? Os custos é aquilo que faz a obra ir para frente, é aquilo que sustenta todo esse espetáculo, né? Tudo aqui tem custos. Bom, hoje Sei lá, 70-80% desse número aqui eu estou inventando para vocês, não é científico, mas a grande responsabilidade de cursos da indústria criativa justamente é a comunicação. Tá? Antigamente eu trouxe aqui de propósito, né, uma das, das empresas públicas mais respeitadas até bem pouco tempo atrás no Brasil, chamado Correios e Telégrafos, né, os Correios depois, né, elas trabalhavam com aquela ideia de mala direta. Né? Então eu lançava lá um produto, eu lançava uma, um, sei lá, uma, uma peça lá, um conjunto de obras de escultura, eu criava lá uma foto e printava numa mala direta e ia lá o carteiro de caixa postal em caixa postal entregar aquela comunicação. E os correios viviam destas malas diretas. Eu vou fazer um desafio para vocês. Depois a Laura vai me cobrar quando vier a, a réplica dos nossos 190, deve ser ou 250 mais ou menos, né? Claro, né? provavelmente. provavelmente. <laughs> Cara, tem que ser otimista, né? Então, esses 181 que você aqui está me ouvindo agora e depois os que vão ver depois, né? É... Abra a sua caixa postal hoje e veja a quantidade de material que vocês encontram. Sumiu, né? É um grande deserto. Aquilo ali é um latifúndio numa caixinha, né? Mas aonde que foi se a gente está hipercomunicado? Ambiente agradece. É, as árvores agradecem, né? Aonde que foi, tanto é que Correio está com a bola 7, né? Ou seja, quantidade de pessoas, quantos carteiros lindos, maravilhosos, que fazem um contato maravilhoso. Até tem um carteiro que é poeta, né? que tem uma história bacana que roda aí na, na internet. Maravilhosa, do cara, ao entregar uma carta, ele fala uma poesia que é dele. Ele já está fazendo pivotação da sua, da sua vida, porque como carteiro ele não vai ter muita vida longa, né? Pois bem, pessoal, hoje toda essa massa de papelada que a gente recebia e botava no lixo, via um e dois, e dispensava dez, isso hoje está na tua rede social. E tem uma empresinha aqui que também, nessas nossas pesquisas, se chama Instamail. Né? E olhem só o discurso dela, o discurso dela ao vender o seu produto é: Precisando expandir o seu negócio? O Instame.io é a solução rápida e completa para aumentar as suas vendas. Conquiste mais clientes com marketing moderno e criativo. Ela só não botou marketing 4.0. Professor Léo e professor Vivox são os nossos consultores. Faltou isso, né? Faltou, Desses caras, né? Mas olhem só, o peixinho vermelho saindo do aquário significa o quê? Abandona o Correios, cara eu coloco isso na tua caixa nova postal tá aqui aonde toda aquela papelada que eu não abro mais a minha caixinha de correio cai alguns eu gosto a maioria é lixo né é, tá vende que é bom mas eu não vou me converter né porque porque não está direcionado a, a, ao meu gosto diferente quando eu tenho um omnichannel onde eu gosto dos Beatles e vão vir coisas relacionadas com os Beatles. Aí eu tenho uma propensão a comprar, a levar para minha casa, coisas que fazem sentido para mim. Agora, se vier, sei lá, não vou falar aqui para não dizer que eu não gosto do, do estilo XYZ de música. Tem muitos que eu detesto, tá? Mas, cara, tá louco! Não faz sentido vender para mim, cara. Eu acho essa essa parte aí da, da arte não é da minha praia, entendeu? Então, para que, que eu vou estar... Aqui no Sul, a gente fala uma expressão muito interessante. Não gasto pólvora em chimango. Para que, que eu vou estar gastando o meu esforço de venda em quem não quer me vender, não quer me comprar. E, ao contrário, inclusive, vai fazer propaganda negativa do meu produto. Para de me incomodar! Né? O cara vai lá bem, de forma bem né, uh, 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 deselegante pedir para o cara parar de mandar aquele e-mail que sempre cai na caixa postal e polui... A, a, a tua vida no dia a dia. Então, essa migração aqui tem custo. Mas veja assim: ó, são custos muito menores, com uma capacidade de abrangência muito maior e muito mais focada. Focada onde? E aí eu pulo do gato do, do tio Zuckerberg da, do Facebook. Né? Ou mesmo do YouTube, ou mesmo do Insta. Por quê? Porque esses caras têm um data mind do que, que a Laura Cogo aqui gosta. Ela gosta de comida tailandesa, ela gosta de música clássica, ela gosta de uh, livros de romance, ela gosta de filmes de ficção uh, dos anos 70, ela gosta de filme retrô. Como é que você sa é tu sabe tudo isso da Laura? Eu entrei no perfil dela do Face. Mentira, tá? Tudo isso aqui não tem nada a ver com a Laura. Tô aqui inventando, tá? Errou tudo. Uh, errei tudo, né, Laura? Mas. Esse dado tu tá dando de graça na medida que tu tá apostando o pôr do sol, o tipo de quadro que tu comprou, a, o carro que tu usa, aquilo que tu gosta. Esses milhões de Vilvox, Lauras, Leos, são todos compilados num grande banco de dados, clusterizados, ou seja, agrupados em nichos e é entregue para aquele que vai pagar para ter acesso a esse maior patrimônio do universo. Alguém acha que ficar rico é descobrir petróleo debaixo de casa, Ou um filão de ouro? Isso aí é moda antiga. Dá trabalho, suja as mãos com petróleo. Tem gente que vai querer te roubar porque tu tem uns ouro dentro de casa, umas barrinhas lá. Não, gente, isso aí é mundo etéreo. Não, não, não pega, não toca e vale uma fortuna essa informação de saber exatamente o chinelo velho para o pé torto que tu tem né? isso é inteligência de comunicação né? e é isso que o mundo está vendendo agora na sequência Léo como é que faz isso acontecer Léo tem uma empresinha pequena empresa. pequena empresa chamada Google que surgiu numa universidade norte-americana por dois guris malandro que queriam fazer uma pesquisa rápida na internet. Criaram um algoritmo de busca né? rápida. E que viram que a humanidade toda está nos trocando neo pelo professor Google. Né? Bom, o pessoal disse assim: ah, legal né? esse negócio aí. Vamos começar a ganhar dinheiro. Tio Google. Eles criaram um negócio chamado AdWorks. Né? Essa AdWorks se resume o seguinte: anuncie no Google no Google hoje mesmo. Então botem lá no site de vocês do Google AdWorks: né? posts, pagos e impulsionamento da tua venda. Tá, mas e como é que funciona isso? Está ali, ó, deixei para vocês, fiz um print da, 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 da telinha do Google AdWorks. Né? Peguei os recortezinhos aqui, copy, copy e paste, né? copy e cola. Defina um orçamento adequado para você. Você é milionário, você está começando agora a vender suas pecinhas. Defina, nós não estamos preocupados com isso, nós atendemos desde o cara que vai vender a limonada na frente de casa até o cara que está vendendo uma limousine que a rainha Elizabeth fez a, a abertura da festa da primavera. Tá? Bom, cria sua mensagem, o que, que você quer vender, afinal de contas, o negócio é seu, eu sou só o veículo. Selecione o seu objetivo, quem é os índios que tu quer chegar a conquistar, porque tu deve ter feito uma pesquisa, assistiu a aula número 1, um, né, Léo? Assistiu a aula número eu, um do professor Léo e do professor Vilvoque? Já sabe qual é a mensagem, proposta de valor, valor percebido, sempre. Selecione o seu objetivo. Eu quero conquistar o coraçãozinho da Laura, aqui a nossa querida anfitriã. E aí, eu publico o meu anúncio para lauras do mundo inteiro. Por apenas. Não sei se tem aqui valores. Não tem valores. Procure lá no Google, porque eu não estou ganhando nenhuma marchã por isso. A Google. Devia estar tá ganhando uma grana legal aqui, né, para vender vocês. Mas olhem só. O dado mais interessante. Esta ferramenta da Google foi lançada no dia 23 de outubro de 2000 né? L lançamento 23 de outubro de 2000, ou seja, há 20 anos, né? E faturou 37,9 bilhões de dólares. Posso repetir aqui? Close comigo. 37,9 bilhões de dólares. Não é a Google inteira, é só esse Google AdWords. A torcida do Flamengo, do Vasco, do Inter, do Manchester United, do Milan, do Barça, entendeu? Todos usando ferramentas de vender o que for, o que você quiser vender. Cria a mensagem, seleciona o um objetivo, publique os anúncios e nós te damos a plataforma para quando alguém pesquisar a palavra XYZ, você vai estar lá chegando no seu cliente, no seu público-alvo. Bom, esse negócio evoluiu. A Google não é boba, a Google criou métricas de aproveitamento desse impulsionamento. Então aqui tem a parte de estúdio, a parte de uh, otimização desse processo pesquisa de mercado Google Survey né? o Google forms para saber quem é eu não sei quem é meu público professor não tem problema A Google fornece isso de graça tu monta lá o teu teu formulário e entrega para os amigos joga na tua Facebook né? ou seja você vai usar tuas redes sociais para buscar informações se você gosta do meu, do meu produto da minha música do meu livro da minha pintura da minha escultura do meu game do meu projeto arquitetônico o que, que você gosta em mim? Aonde que eu, eu te encanto? O que, que você acha que eu não estou sendo adequado? Faz essa pesquisa, não contrata ninguém. Você pode fazer da sua casa a um clique do seu dedo. Você constrói isso e a Google vai te fornecendo informações sobre Vovo aqui, começou a bombar. Vovo aqui, isso aqui não está legal, isso aqui tem que ser melhorado para cá. Isso tudo o algoritmo está te colocando ferramentas é, que estão conectadas, soluções inteligentes, soluções flexíveis para todos os tipos de empresa. Entenderam da onde vem os 39, não sei quantos bilhões de dólares? Nós temos esses serviços à nossa disposição. Próximo, eu vou aqui fazer um jabá de um grande amigo nosso aqui da Terra, o César Paz. O César Paz é um cara que enge começou engenheiro, trabalhou inclusive na Embraer, vendendo avião. Tá? E o César Paz foi um dos primeiros engenheiros publicitários digitais do Brasil. Foi ganhar dinheiro em São Paulo, mas tinha um amor grande pelas, pelas terras e pelos pagos. Se não me engano, ele até nasceu na fronteira aqui. Né? E ele resolveu vender a empresa dele, uma das maiores agências de publicidade digital, para uma grande multinacional. Pegou esse dinheiro e transformou esse negócio num produto, numa grande. Cluster, que ele chama de EcoSys, de venda de essas imagens. Então, ele é um prestador de serviços, ele é uma micro Google dentro de Porto Alegre. Então, qualquer um, é só entrar lá, César Paz, EcoSys, não sei o que, não estou recebendo nenhum, eu gosto desse cara, esse cara é meu amigo. Né? Quando ele vai dar a sua aula, quando ele, não sei que, ele vai me citar. Ou seja, existe aí um mutualismo. Né? Então, de engenheiro para publicitário para um vendedor de conteúdo para um entregador de proposta de trabalho é professor de publicidade é designer ou seja olhem quanto que um engenheiro lá se não me engano ele é um engenheiro mecânico o quanto ele transformou a sua vida quanto ele está contratando e mantendo uma série de empresas como uh, a, a investidor né quantos empregos ele está gerando quantos impostos isso é aquele dado da Firjan que a gente começou a aula 2 dessa sessão aqui. Esse é um cara que vocês têm que né, botar um highlight e perseguir para onde que César Paz está indo. Eu posso ser o ou amigo, ou fazer coisas semelhantes a um César Paz. Próximo. Acho que Roubadinhas é contigo, né? Voltou ao meu assunto predileto. É. Isso que a autora do Roubadinhas foi minha aluna, hein? <laughs> é, verdade. Então, vamos voltar ao Roubadinhas, né? Uh, Dê uma olhada ali, ó. 477 publicações, ou seja, tem conteúdo. Tem conteúdo, ok? 24 mil seguidores. Agora, por que, que o Roubadinhas está na parte de custos? da nossa apresentação porque o roubadinhas apesar de mostrar esse monte de foto de comida essas coisas maravilhosas e o ambiente não é um restaurante não é um restaurante não ganha dinheiro vendendo comida não roubadinhas é um espaço roubadinhas fornece espaço para pequenos lojistas da área de alimentação que ali se instalam e reduzem o custo. Então é como se fosse um um, um atelier, né? é como se fosse um ateliê talvez uma galeria com vários artistas só que os artistas ali são do mundo gastronômico. Então isso está acontecendo as pessoas dividirem o aluguel de um espaço, dividirem profissionais, dividirem assessoria, dividirem consultoria. Isso está acontecendo. Uhum. Então uh, por mais que Tu entre neste lugar e está escrito Vila Roubadinhas, tu tem a impressão de que está entrando ali, que a Vila Roubadinhas vende comida, mas eles não vendem comida, eles vendem um espaço. Esse espaço dentro do qual tu te sente bem e ali estão os reais fornecedores, os reais fabricantes de comida, estão ali dentro. Fazendo o quê? Todos eles no mesmo terreno? Rachando custos. Tá? Mais uma máxima da economia criativa. Aqui algumas imagens, né? E vejam o que, que eles nos trazem de volta, o que, que eles estão trazendo de volta, viu, Vok? Em uma grande metrópole, cheia de prédios e ninguém mais se encontra. O que, que eles estão trazendo de volta? A coisa do piquenique. O piquenique acabou, ele não existe mais. Lembra do circo de Soleil e o circo, aquele que acabou, que não existia mais? Né? Então, o Roubadinhas é um espaço para ir lá pisar na grama, tu leva o teu pet, tu estende a tua toalha, tu senta em mesas compartilhadas com várias pessoas. As mesas são de madeira. Lembra muito aquela coisa americana assim de, de comer ao, ao ar livre, né? E o ambiente parece às vezes até de festa de São João, né? Com aquelas que é uh, quermesse, com aquelas uh, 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 linhas de linhas de luzes penduradas assim. Então, um ambiente super simples em se falando de, de decoração, uh, super clean, super less is more, que, é, que eu insisto, né, que é para onde acho que é para onde a gente tá indo ou já estamos. E perceberam que parece que esse sentimento de saudade do piquenique, saudade do less is more, o saudade da quermesse, a saudade da festa de São João, não era só meu, não era só do Vilvoca, não era só de quem mais tá aqui, mas de 24 mil seguidores só aqui em Porto Alegre. Tá? Então tentem, olhem aquela última foto da direita, tentem não se concentrar no crepe dos deuses, porque o foco não é, não é a comida, o foco é a grama que tem atrás. O foco são as pessoas, tá? Você tem saudade de quê? Parece que é uma outra música. É, a música tá aqui, ó, mas eles percebem. Né? <laughs> uh, aliás, uh, o Como é que tá falou. isso, Laura? O falou falando Caetano agora há pouco tem uma tem um Easter Egg que é do Caetano lá no início né não sei se o povo está acompanhando vamos lá vamos adiante Vovac cara esse aqui é outro caso fantástico de um colega que a gente descobriu servidor público ó oh, oh. servidores públicos ah ah não para aí não sei que esse mundo empresarial de empreendimentos e tal esse cara advogado Servidor público, da máxima competências, foi secretário de inovação do, daqui da, da, de Porto Alegre. Ele tem uma paixão que é cozinhar. E olha o discurso dele. Eu não quero comprar, eu não quero fazer um restaurante. Eu, eu gostaria que todo mundo tivesse a experiência que eu tenho ao fazer uma comida. Então, ele tem um roteiro de como fazer uma comida. Você contrata lá no cozinhame.me. Cozinha Cozinhê, tá? olha a caixinha linda, bonita, colorida, e ele te vende uma experiência, ele te leva, te manda, né? Tu entra no site, compra um negócio lá. Uh, hoje tá um clima aqui no sul, né? Vocês que estão no norte aí não estão com o mesmo clima que nós. Tá vendo que eu né? botei um, um casaquinho a mais aqui, os velhinhos, né? Uh, poxa, hoje seria legal comer um ravioli, um nhoque. Vou ver o que, que o meu amigo aqui tem para uh, me servir. Eu faço isso no, n, durante o dia, né? Tem aquele jantarzinho especial com o ser amado, né? Mas eu não sei, a minha geladeira está vazia, não tem tempo de ir no super e tal. Eu quero um negócio com uma experiência assim, ó: barba, cabelo e bigode, como eu digo, né? Um negócio do começo ao fim redondo. Eu vou lá. Contrato aquele negócio, chega os produtos, porque hoje não. Sabe, chamar uma telepizza, usar o rap, não sei o que o negócio, a pizza chega fria, chega murcha, chega torta, porque aqueles motoqueiros vão para um lado e para o outro. Eu quero fazer em casa e o fazer já faz parte da experiência. Abro um vinhozinho, uma cervejinha artesanal, eu vou criando experiência. E ele vai contando essa história. Como é que eu faço os. A mistura dos ingredientes. E te dá os ingredientes no tamanho certo da refeição. E mais que isso, cara, entra no Spotify do Cozinhame.me e pega a playlist de fazer o um nhoque. E aí tu vai escutar as músicas que vão lembrar a mama, que não sei o quê. Isso é experiência, gurizada. Isso é o que faz a diferença. Pois bem, esse cara lá tá largando o seu belo salário fixo ao resto da vida. Servidor público, para criar uma empresa de experiência de comida. Aí você assim: pá, minha vó, mas eu tenho 10 experiências, minha avó me passou 10 experiências. Eu queria ter mil, porque esse negócio tem que gerar novidade. Aí ele tem parceiros, chefes de cozinha, que hoje estão fechados e que estão entregando algumas receitas grifadas por esses chefes, que são empacotadas nessa caixinha e que chegam na tua casa. Tu faz a experiência, tira a foto e entra no post deles. Tô entendendo o que, que é 4.0? E o melhor disso, viu, Vó, é que quando tu quer fazer aquela receita que é um pouco mais diferente, só que a receita exige 50 gramas de galangal. Aí tu tem que ter para fazer. Aquele aquele 20 fungo, gramas não sei do, o quê. É. Do pó de amok do Laos. Hum. E aí onde é que tu arranja essas coisas? E isso vem tudo prontinho. Então, veja que. Fracionadinho, é, E embalado. não é. Veja que. Um outro problema que eles estão solucionando. Quantas receitas tu já deixou de fazer porque tinha um ingrediente que tu não sabia onde comprar? Ou eu precisava de 50 gramas na receita e eles vendem por, por um tonelada quilo. ali, no, né? <laughs> certo. Que vai estragar, então, né? Isso, isso eu acho realmente uma grande sacada dessa empresa aí. Pessoal, esse é outro aqui, câmera comigo, de novo. O nosso, nosso cameraman hoje está maluco, né? A gente está fazendo dobradinha cada vez mais rápida aqui, né? Mas vamos lá, torcicolo depois, tem calmador, né? É, justa trama, tá? Justa trama é Economia Criativa 4.0 na veia com propósito arrebatador. Conheci que esse case, também não faz muito, dessa grande líder ativista que trabalhou em governo e tal, que juntou. Cooperativas de costureiras das áreas mais marginalizadas, juntou pequenos produtores de produção orgânica que produzem um algodão orgânico, que não é da, do agronegócio mais profissionalizado, de altas escalas, de não sei o que. Né? Tem muita gente aí que fica meio na bronca. E olhem só o que ela traz no Justa Trama. Eu vou ter que pegar minha cola aqui, porque o ceguinho aqui não vai ver, por mais que a produção me aumentou, o meu, meu vídeo, eu trouxe minha colinha aqui. Olhem o manifesto da Justa Trama. Somos reconhecidas, reconhecidas por diversas instituições nacionais e internacionais como empreendimento de marca forte. Marca forte. Né? Não fica só olhando para a Zara. Estamos chegando. Associada a conceitos de rede da economia solidária. Comércio justo. Remuneramos todo mundo de forma adequada. Cuidado com o meio ambiente. E distribuição de renda. Num mundo que nós estamos vivendo aí, de 14 milhões de desempregados, que essa pandemia está nos dando de presente, além dos quase 500 mil mortos. Olhem uma proposta dessas para aquela costureira que faz a reforminha XYZ está aqui dentro e vender as, o seu produto com muita verdade, com muito capricho, com um layout, com uma moda, com um design né? que a gente bacana paga e paga com gosto. Um saruel, uma blusa listrada, um macaquinho, que está em promoção de 85 por R$ 50. Reais, porque a nossa causa diz isso. Toda vez que você compra uma roupa da Justa Trama, está levando uma marca sustentável que constrói cidadania através da valorização do trabalho humano e da preservação do meio ambiente. Tudo que você precisa saber, onde comprar, entregue prazos, política de troca e como pagar. Olha o tamanho desse negócio. Olha se no Rio de Janeiro, em São Paulo, em Ribeirão Preto, em Porto Alegre, em Canoas, em Florianópolis, a gente tem uma unidade justa a trama. Organizando as costureiras, levando o ensinamento de como fazer um corte, como padronizar um produto, como misturar tecidos e texturas e cores, e depois vender isso sem intermediários. E sustentando produtores agrícolas que estão produzindo arroz orgânico, preservando o meio ambiente. Tudo isso é justa trama, marca forte. Não estou recebendo nada por isso, mas acho esse projeto Economia Criativa 5.0. Eles já ultrapassaram o conceito. De como facilitar a venda de alguma coisa bem legal, bem transada. Mas isso aqui, quando alguém bacana tiver andando no shopping com essa roupa, que não comprou na loja A, B, C ou D, aquela pessoa está engajada em questão de sustentabilidade ambiental, comércio justo, emprego de gente que estava à margem do nosso sistema e entrega produto de qualidade, durabilidade, estética, beleza vinculação com discurso e mensagem e tudo isso caindo pela Amazon, pela Mercado Livre, pelo PayPal, pelo uh, Visa ou pelo Mastercard. A indústria está toda ela sustentando porque isso é a nova economia. É isso que o mundo vai buscar. Próximo. Léo. A indústria está pronta, né? a estrutura está pronta é, em um modelo antigo que tu quer abrir uma lojinha tu quer abrir né tu teria que fazer toda essa o parte. amigo de quem é exato uhum, então a indústria está toda pronta bom aqui para os artistas plásticos né isso é outro dado que a gente descobriu nessa nossa pesquisa super rápida aqui né esses caras eles juntaram formas de vender a tua arte criando galerias virtuais da Natureza das Coisas é uma é um dos artistas a Janaína Torres Galeria, tá? Que vai expor as suas peças de 24 de 4 de 2021, tá? A 24 de 5 de 2021. Tem a Kate Manhãs, o Gustavo Moreno, a Adriana Melo, o Jean MO, a Luísa Prestes e a Cláudia Kayak. Kayati, tá? Marketplace de arte contemporânea. Reunimos mais de 4 mil obras de galerias e artistas independentes para tornar o seu contato com a arte contemporânea mais acessível e direto. Conheça nosso acervo. Aqui você busca por preço, por tamanho, por artista e galeria, até achar a obra que deseja comprar. Formas de pagamento. Digite seu e-mail que nós te buscamos. E essa empresa tem sede em Coatá, na Vila Olímpia, em São Paulo. E você pode pagar pelo Visa, pelo Mastercard, pelo PagSeguro, pelo Elo, por Boleto, pelo Diners e pela American Express. no oh, end Não and faltam the, exemplos. The Oscar né? to... The Oscar goes to. Né? Recebendo sinalizações uh, secretas aqui do lado. Estamos chegando ao fim da nossa segunda aula, uh, então vamos dar uma recapitulada. Vamos tentar entender de uma forma bem simples, em um minuto. Tá, não vai ser um minuto. Uh, um minuto do Vilvoque. Um minuto, um minuto do Vilvoque, tá, um você já sabe mais ou menos quanto é que é agora. Uh, vamos tentar uh, ver de novo quais foram os aspectos mais uh, importantes que a gente falou, tá? A, o primeiro seria a grande, grande quebra de paradigma que as pessoas têm que dar com relação à sua obra diretamente e o faturamento da sua obra diretamente. Tá? Uh, por exemplo, existem imagens icônicas, né? Essa, essa imagem é uma imagem que muita gente conhece uh, e muita gente sabe o que, que significa. Então, uh, dar significado às coisas, né? ter uma profunda. Uh, empatia, identidade e traduzir uma emoção para o consumidor é básico dentro do mundo hoje. Então o Vivóck deu o, o, o último exemplo da Justa Trama, que transcende o uso da roupa pela roupa, mas o uso da roupa pela atitude. E hoje o uso de roupa ele envolve muito a atitude as pessoas usam roupa com coisas escritas. Né? As, pessoas, as pessoas usam roupas com coisas escritas, certo? Então isso faz parte da pessoa dizer quem ela é. Então eu estou dizendo para Meu o mundo outdoor. quem eu sou. É o teu outdoor pessoal, exato. É o teu perfil que não está na rede social, ele está caminhando pela rua. Então isso é extremamente importante. Uh, trouxe aqui um print, simplesmente, do eu acabei de ler para a gente falar sobre algumas métricas que apenas uma das redes considera, quer dizer, que pelo menos uma das redes considera, que é o Instagram, no caso. Tá? Então, o mais óbvio que a gente já falou na, na aula passada, número de seguidores. Tá? Número de seguidores é uma métrica uh, polêmica, eu diria, porque, como alguns de vocês, eu vi que perceberam na aula passada, uh, o número de seguidores não reflete duas coisas, em primeiro. O número de pessoas que compram o produto, necessariamente, e também não reflete a qualidade da obra. Tá? Isso é fundamental que a gente entenda. Quanto mais de cabeça para baixo um país é em questões de valorização da arte, quanto mais a indústria uh, cultural atua em um determinado setor, mas isso tende a ser invertido. Então, não nos preocupemos que um, um super fotógrafo arquiteto tenha apenas 5 mil visualizações, 6 mil visualizações, e o, o, em, talvez uma pessoa engraçada e que faça piadas e que talvez não seja tão... eu não sei, realmente não conheço o conteúdo, tenha 60 milhões. tá? Isto é normal do nosso país. Então, vamos primeiro pegar leve com isso. Tá? Em um segundo momento... O uh, que, que mais é importante? pessoas que visitam de fato o perfil. Uma coisa é curtir, curti um perfil nunca mais visitei. Então, hoje, as métricas, né, elas podem ser mensuradas diariamente, intensamente. Então, as pessoas estão vendo quantas pessoas entram no teu perfil, quantas vezes entram, quantos perfis diferentes entram. Uh, outra coisa, os stories, os stories viraram a nova postagem no Instagram. Então, os stories, a, a, tudo acontece através dos stories hoje. Então, eu posso saber quantas uh, pessoas visualizaram, quantas pessoas passaram adiante o teu story, quantas pessoas voltaram e olharam de novo, quantas deram swipe up, quantas clicaram, uh, quantas compartilharam, todas essas métricas hoje são mensuráveis. Se a gente pensar na época da televisão, propaganda de televisão, propaganda do rádio, tu não tem a mínima possibilidade de, de conseguir uh, interagir com essas, uh, ou conhecer essas métricas. Né? Então, uh, tá tudo ali, esse é uma, um outro slide, eu acho que vocês devem dar um print, vocês devem conhecer bem esse slide, eu consigo através disso, inclusive, conhecer a minha audiência, eu consigo saber que tipo de pessoas estão acessando o meu site, quem é o meu público-alvo. Tá? Então, o que estão falando de mim, para onde, pra onde uh, compartilham, quantas vezes compartilham, enfim. Então, essas métricas, elas permearam todos os exemplos que a gente passou hoje, e eu trouxe apenas alguns exemplos, do, algum, alguns exemplos de métricas do Instagram. Uh, o Vilvoque vai é. falar do LinkedIn. Então, olha só. A gente fez uma experiência conosco mesmo, tá, Laura? Se me permite. Nós pegamos uma rede, que é uma rede técnica, uma rede profissional, que começou fazendo procurement, ou seja, é, procurem seu, seu emprego. Nós não estamos abandonando a PUC, né? Ao contrário. Por quê? Porque a LinkedIn pivotou o seu negócio. A LinkedIn passou a ser uma plataforma de troca de experiências entre bons profissionais. É? Então... Sabe aquela coisa que está lá na Bíblia? Diz assim: ó, diz com quem andas e eu te direi quem tu és. Esse é o conceito de LinkedIn, que não é para postar lá o pôr do sol, a comida que eu estou achando legal, é para postar conteúdo profissional cada um com a sua área, né? E cada um posta o que quer e vai levar curtidas ou não curtidas, responsável por aquilo que está postando, né? Seja eternamente responsável. Por aquele com quem cativas. É outro cara legal aí para ler. Né? Toda miss sabe quem é que eu estou falando. Né? Então, vejam o que significa isso. Uh, no dia, na quarta-feira, uma semana atrás, nós estamos aqui e publicamos fizemos duas publicações. Uma que a gente estava chegando disse assim: vai começar o nosso curso. E depois a gente publicou a nossa experiência e o link dessa aula, para as pessoas nos olharem. E pasme, nós chegamos a 559 visualizações de uma postagem e 626 visualizações de outra postagem. Né? Da minha rede pessoal, eu, Luiz Humberto é aquela que vocês receberam lá no início da nossa aula. tá? Pois bem, eu fiz isso agora, fiz uma consulta agora, e já estou em 900 e poucos, quase mil destas aqui. E a postagem que eu fiz no início dessa aula já tem 150 likes, views, dentro da rede LinkedIn, que não é uma rede de buzz, né? Social, inteira. É uma rede mais profissional. Ou seja, ali tem diretores, gerentes, executivos, caras que melem os materiais. E eu sou. A, a, sabe aquela coisa que a, a, a galerinha miúda fala? Pau, professor, só posta textão. O que, que é textão? É que eu não gosto de botar lá um negócio, ah, curtir, olha que legal, maneiro. Não, eu gosto de falar. Eu gosto de transformar a minha rede social numa forma de passar a minha leitura sobre o mundo e ensinar de grátis, de grátis aquilo que eu venho observando na minha trajetória de 30 anos de profissão. Né? Com várias experiências, várias leituras, várias interpretações da vida. Então eu gasto tempo. Não, eu invisto tempo, não para olhar só para mim, mas porque eu acho que, como professor, eu preciso passar para quem está me assistindo alguma luz, alguma coisa legal, alguma coisa que faça essa humanidade que está aí complicada evoluir um pouquinho. Se eu pudesse ser instrumento disso, cara, não estou preocupado com a, quantos metros quadrados estou ganhando no céu. Não é isso, porque não sei o que vai acontecer lá na frente. Mas eu durmo tipo assim. Hoje eu fiz um negócio legal. Hoje... Um monte de gente diz assim, cara, aprendi com isso que tu deu. Desmistificou uma fake ou um, uma opinião maldosa que o mundo está cheio. Nós precisamos juntar os bons para combater os maus. Não quero dizer que eu sou santo, muito antes pelo contrário. Mas a gente faz um, uma curadoria daquilo que a gente faz. E aqui está o exemplo. Então aqui eu estou usando a economia criativa. Não contratei ninguém, não, não contratei AdWorks. Não é esse meu propósito. Eu não estou vendendo a marca Vilvoque ou a marca Léo Joas. O que eu estou fazendo é o seguinte: eu estou vendendo sim Instituto Ling, eu estou vendendo TecnoPUC, eu estou vendendo Laura, eu estou vendendo o pessoal da produção, né? a Salvar, que está aqui nos assistindo, dizendo legal, ou tal, o pessoal está curtindo. Eu estou vendendo uma cadeia de gente que faz com que a sua vida se viabilize por dois malucos aqui. Falando há mais de duas horas sobre um assunto que interessa 190 ou 250? 180. Não perdemos a audiência. Já está ótimo. Não perdemos a audiência. Então, essa é a questão que vocês têm que se dar conta. Qual é a mensagem que você está vendendo? O que, que você está entregando para o mundo? O que, que faz sentido na tua vida? O que, que faz as pessoas curtirem aquilo que você está fazendo? Cara, seja legal. Entrega a tua verdade. Qual a verdade? Aquela que tu tem. Dá para melhorar sempre. A educação hoje é life learning, lifelong learning, ou seja, eu tenho que aprender sempre. Eu aprendi um monte de referências fazendo esse, esse, esse uh, curso, construindo esse curso com o meu querido partner aqui, o Léo. Né? Eu conheci, inclusive, o seu. Como é, que é o nome do bicho aqui, que já me esqueci? Bom, a Justa Trama já conhecia, mas eu conheci, vamos lá, na minha colinha, o tio Rainés. Né? É, é. Um baita fotógrafo de arquitetura. Né? Então, a gente vai aprendendo com esse processo todo. Próximo slide, Léo. Trago outro cara que eu adoro, que é o, o Mikawa, que é super amigo, que tem uma outra. Gigantesca empresa de videogame aqui em Porto Alegre, uma na frente da outra. Aqui ele está num prédio, a, Rock, a Rockhead Games está no outro prédio. Esse cara, eu fui para uma reunião, não vou poder falar, infelizmente, porque é uma questão sigilosa, para a gente fazer um merchandising. Os caras tinham um produto e eles, eu disse: por que não botar isso empacotado dentro de um game? Tá? Quando a gente entrou nessa reunião, essa eu vou contar e o nosso colega que está tá nos acompanhando vai ver. Uh, o cara chegou assim, esse aqui é o fulano de tal. E aí o cara olhou, o cara da empresa disse, que esse cara é o cara que fez o videogame. Que eu, como eu não sou de game, eu não sou gamer, eu não sei o nome desses caras todos. Né? Então ele chegou assim: esse cara é o fulano, esse cara é o Ozzy Osborne dos games do Brasil. Ele ficou vermelho, porque aqui, ele, ele se. O executivo de gravata se ajoelhou e pediu um autógrafo para o cara. Pois essa história aqui do Rock, Rockhead Games, quando eles foram apresentando esse Rockhead Studios. Uh, deixa eu ver se está nesse nosso vídeo aqui. Não sei se está aqui. O maior público desse cara que faz game aqui em Porto Alegre é o público chinês. Eles têm quase um milhão de crianças na China. Brincando, olha a China, hein? Mercadinho bem protegidinho, né? Diga de passagem. Brincando com o Starlit, que é um dos principais carros-chefes do, do, do Rockhead. E como é que ele, ao se apresentar, para conseguir mais, faz-me rir, para sustentar a quantidade de super competentes designers da festa que faz e desenvolve games, uh, obtém? Próximo slide. As métricas, aquilo que vocês pediram. Professor, como é que é métrica na indústria da transformação digital? Esses slides são dele. Né? Ou seja, mais de 14 milhões de pessoas já jogaram os games da Starlet no mundo inteiro. Mais de 150 mil leitores das histórias em quadrinhos tem em português, inglês, espanhol e chinês. Ou seja, ele é uma empresa de game, mas vende quadrinho como o Maurício de Souza vende Mônica. Como a Disney vende tio Patinhas, né? Nem sei tio Patinhas tem, mas dono Mickey, né? Margarida, na nossa época. E em 2021, esse universo estará chegando na TV de milhões de pessoas no mundo inteiro. Ele está construindo agora é, é, desenhos animados com os personagens desse game. Tá? Uh, deixa eu ver aqui se o meu. Eu acho que eu perdi minha pilha aqui, mas eu queria só colocar esse último slide aqui. Até o momento, já foram visualizados no YouTube essas duas historinhas que foram as primeiras, 2.181.250, 205 visualizações no YouTube. Você tem uma ideia de uma empresa que está aqui, numa sala talvez menor que essa aqui, né? de. de, de Programadores, de desenvolvedores de software, né? com essas características, terem já 2 milhões e quase 200 mil visualizações de um vídeo promocional do game e das historinhas que eles estão desenvolvendo. Cara, o Walt Disney não começou com esse público. O pessoal chama do Walt Disney, né? O Walt Disney não começou com esse público. Então, olhem o universo que isso significa. Próximo, Léo. E aí eu termino com a Angélica Das, que a minha querida Laura me deu né, aquela recordação. Pois então, eu queria homenagear a Angélica Das, porque foi a, uma das últimas pesquisas que o Pedro Bial me deu de presente. Foi conhecer essa gigantesca artista, fotógrafa, premiada, nascida no Brasil, sediada na Espanha, e com este projeto chamado Humanai, né onde ela faz essas essas uh, ela ela desnuda o ser humano e da dos paletes do mais escuro ao mais claro do mais cor de café ao mais cor de rosa todos somos humanos através das fotos que está girando o mundo inteiro que é um dos TED Talks mais vistos no mundo inteiro e é uma fotógrafa brasileira que está conquistando o mundo inteiro com a sua obra então o convite que a gente faz aqui para vocês é: continuem acreditando no sonho de vocês, continuem entregando verdade, mas usem as ferramentas que o mundo digital hoje possibilita para alavancar o negócio de vocês, para sustentar a vida de vocês e sustentar a enormidade de quantidade de pessoas que vão estar no back-office, que vão estar atrás de vocês, né? usufruindo e contribuindo para agregar valor ao serviço ao produto que vocês têm a entregar para o mundo. Esse é o nosso recado final dessa nossa segunda e última aula desse curso fantástico que nos fez abrir ainda mais a nossa olhada para essa indústria. Nós fazemos, né, Léo, com a nossa aula Indústria Criativa. Nós estamos através da nossa aula nas redes sociais, nós estamos gerando likes, nós temos um bando de gente aqui atrás Trabalhando e usufruindo e sustentando as suas famílias com o capricho daquilo que nós queremos passar para vocês. Né? Espero ter sido ter sido exitosos para que todos envolvidos nessa cadeia, que a gente chama isso no no, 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 na área de administração, os stakeholders, se eu tivesse falar essa palavra feia, stakeholder, todos aqueles direto e indiretamente relacionados com aquilo que a gente apresenta. Isso faz a economia girar. Isso democratiza o acesso. Isso traz mais gente que estava à margem para dentro do processo. Acho que tem alguma coisa a mais? Acho que não, né? Acho que tem tudo para terminar. É. Da minha parte, pessoal, beijo e queijo. Adorei estar com vocês aqui. Depois esperar as perguntas que a Laura deve estar nos colocando aí. Vem algumas bombas aí pela frente. Parabéns, eu Gostei muito dessa última fala. até uma ótima fala de fechamento. Uh, eu vou fechar com. Vou trazer duas obras para vocês, tá? Dois artistas que eu admiro muito e a ideia de trazê-los aqui é tentar mostrar mais uma vez, né, uh, como a transformação é a palavra-chave, a mudança é a palavra-chave, tudo muda. A única coisa que nunca muda é o fato de que tudo muda. Então estamos num momento de mudança e as mudanças são difíceis para alguns de nós mas o mundo está mudando e o mundo é inexorável ele não te pergunta se tu está gostando ele vai mudando certo a linguagem muda as pessoas mudam o ambiente muda as relações que a gente tem com as outras pessoas mudam a relação que a gente tem com o negócio com os negócios e com a arte mudam e é o convite que a gente quer fazer para vocês é esse mudar a sua relação de arte com negócio com business eles podem e devem ser muito mais próximos do que uh, de fato são no Brasil então vejam uh, o Picasso teve a humildade eu diria de fazer várias tentativas vários esforços das meninas do Velázquez né eu acho absolutamente genial. Eu trouxe apenas três para vocês, mas vocês devem conhecer muito mais e melhores do que eu. E talvez o meu grande queridinho dos últimos tempos, de, de 2020, sem dúvida, é o escritor uh, lusófono Mia Couto. Adoro esse cara, conheci no ano passado, me arrependo de não ter começado ali antes. o ano passado, eu devo ter lido uns, acho que uns 12 livros dele. Vejam, eu peguei um excerto de um determinado livro. Se não me engano, é Histórias Abençonhadas. Abençonhadas. Histórias abençoadas é o nome do livro. Pois de dentro do coco não jorrou a habitual água doce, mas sangue. Exata mesmo. Sangue certificado e indiscutível. Suleimani ficou assim, atarantonto, trapalhaço, sem gota. Então, se o Picasso está disposto a transformar as coisas e se o Couto está disposto a transformar a língua portuguesa porque é a forma que ele encontrou para exprimir a sua arte, por que é que você não vai fazer isso? Esse eu acho que é o meu recado, então. Ok? Boa noite. Espero que tenham gostado das duas aulas. Nós vamos agora para as perguntas. Agora vem a parte. <laughs> Muito obrigado, Laura. Tudo contigo, então. espera oh, aí, vou, vou ter que dar umas palmas aqui. Isso em nome de todos que estão assistindo, porque todos adoraram a aula. Em si, só elogios, muita gratidão aos dois. Então, muito obrigada, professores. Foi, foi realmente uma aula muito, muito boa todas as referências e, e cases muito bem recebidos, é, aceitos e comemorados pelos participantes. Então aproveito, agradeço também a vocês pelos comentários, sempre muito bons, sempre muito enriquecedores. É, eu, eu, eu trouxe uma questão aqui a, ah, antes que eu esqueça, compartilhem um QR code, gente. Já passamos de duas horas e meia de aula, então já podem compartilhar o QR code façam registre a sua presença um, eu ia comentar aqui que né foi até foi bem tranquilo o chat hoje assim né não, não gerou tanta polêmica tanta discussão mas peguei aqui cons, uh, um, tirei do, do, do da conversa um comentário que é importante a gente conversar sobre isso a Juliana Reis no momento que tu trouxeste né, todos os meus, as minhas preferências, né, não sei de onde é que tu conseguiste, sim, como é que pode, né? Acho que tu, é, tu és o, o Zucker. Mas nesse momento algumas pessoas se manifestaram, a Juliana botou assim, tenho medo do Zucker, né? E outras, eu também, eu, isso é preocupante. Mas vou compartilhar com vocês uma vivência pessoal com a minha filha Liz de 11 anos que esses dias eu falando sobre isso né dizendo assim para ela ter consciência eu ah, Liz, filha né tu tem que cuidar as, as fotos as fotos é, informações que são colocadas na internet tu, tu não tem medo disso algo nesse assim, indo para esse lado né questionando e ela disse eu não eu não me preocupo mãe eu não tenho medo porque o importante é eu ter consciência que as minhas informações estão expostas, estão ali à disposição, né? Então assim, isso é que é importante, na verdade, porque agora foi. Tô aprendendo a verdade dela. Uhum. É, é, então assim, né? No momento que tu tens consciência do que tem de informações tuas na rede, ai tu sabe lidar com isso, né? Faz a tua então tem. Exatamente, exatamente. Então a gente aprende com os pequenos, hein? Impressionante. Mas, então tá, já compartilharam QR Code, nem vi, então show de bola. Vou trazer aqui as músicas que, que surgiram, algumas ali, vamos ver. Eu acho que Oba, rolaram ótimo. mais, mas o pessoal dormiu no ponto, eu tava muito, estavam muito concentrados na aula. Não tem problema. Parabólica Mará. Sim, essa eu falei essa. Foi a primeira, talvez? Não, essa foi a que eu, eu só falei a parte Ah, é, tá, tu falaste, Foi só tá falada certo. é, do Gilberto Gil Gilberto Parabéns, Gil. hein? Parabéns, baita mais Madalena, Gilberto Gil música. Pode ser, agora não sei muito bem de onde, mas vale pode ser Vale Tudo, Tim Maia. Tim Maia sim, o Vilvoque falou, inclusive Comida Titãs Comida Titãs, aham, uhum. tá com fome de quê? Você é linda, Caetano Veloso Você é linda do Caetano, não sei, tinha não? outra do Caetano é. É? Mas não é essa, mas essa não também é, Essa pode aparecer em muitas partes né? The End, Beatles é Essa, exato, pra finalizar Essa foi escolhida a dedo, né? A última <laughs> música da carreira dos Beatles se chama The End Eu acho isso muito Quais simbólico Quais ficaram de fora e que não foram? Uh, é Hoje, né? Do Caetano, que é a primeira que aparece que É, é, acho, que é do, acho que é do Carnaval de 1982, União da Ilha, alguma coisa assim, né? A minha alegria atravessou o mar. Essa aí todo mundo conhece. Eu acho que tinha um Javan em algum lugar também, se não Eu me engano. Não peguei. Tem Vinícius de Moraes, é o primeiro que aparece. Olha aí, é, ó. Está tudo, tá tudo escondido aí, Faltaram tá por aí. Algumas. Tem mais uma ainda. Tem mais uma guardada ainda. Daqui a pouco aparece. Bom, então vamos aos comentários e perguntas da turma. Eu retomo algumas feitas na semana passada e, e que ficaram para essa aula. E costuro com outras que chegaram hoje. Então, professores, a questão das métricas. Eu trago de novo a pergunta que eu tinha trazido na aula passada e ficou para essa. Há muitos desafios em trazer para o ambiente da economia criativa métricas muito matemáticas e carte cartesianas. Há métricas mais associadas as, a valores intangíveis. Como vocês veem isso? Uh, em primeiro, Vivoque, deixa eu. Eu vou fazer duas coisas, tá? Em primeiro, nós vamos fazer o nosso comercial, né? Também, Vivoque. A gente também é filho de Deus. Vamos deixar aqui Precisa mais uma pagar vez as, as formas de, que vocês podem nos encontrar. E vamos lembrar que dentro da economia criativa e dentro desse novo modelo, a gente está sempre. Uh, o segredo não é mais a alma do negócio. O compartilhamento é a alma do negócio, a conversa é a alma do negócio. Uh, então, conversar, compartilhar. Tu quer conversar comigo sobre música, quer conversar sobre arte, quer conversar sobre engenharia, sobre design, sobre viagem, sobre comida? Né? Aí estão minhas redes sociais, aí estão as redes do Vilvoque. E esse era, o último, esse era o último Easter Egg de música. Né? Então, quem se quer alguém souber hein? quem é que canta essa música, está valendo ainda. Talvez não sei cantar, mas dançar eu sei. Dançar, tu sabe. Muito bem. Respondendo então a pergunta que já foi feita na aula passada, uh, veja bem, eu pensei sobre essa pergunta uh, que o senhorito fez na, na aula passada. Eu pensei ao longo dessa semana e uh, eu eu vou responder de duas formas, tá? Primeiro, uh, a gente apresentou ou eu apresentei, uh, né? E eu vi o viuvo também. Dentro dessas duas aulas, aquilo que a gente consegue botar nesse número de horas, que são muito poucas coisas. A gente pode ter uma aula também, uma, uma, uma terceira e uma quarta aulas, em que a gente vai falar de métricas, as métricas por trás das câmeras. O que são as métricas por trás das câmeras? Existem pessoas que trabalham com métricas, existem empresas, claro, porque essa empresa, como o Vivoc falou, ela alavanca muita coisa. Então, por exemplo, tem uma grande amiga minha, ex-aluna nossa, inclusive, Vivoc, cuja empresa é medir métricas, medir tráfego dos sites das pessoas, dos perfis das pessoas. Então ali são métricas aí de um lado mais profissional de quem está exatamente trabalhando com isso. São métricas, algumas delas eu sequer entendo o que, que significa, mas quem está dentro dessa indústria entende muito bem. Então uh, dentro desse exíguo espaço que a gente tinha, né, a gente tinha que explicar um pouco o que, que era a indústria criativa, a gente tinha que trazer muitos exemplos trazer um pouco da história do marketing para tu entender o que, que é esse, uh, uh, o marketing 4.0 uh, foi o que a gente conseguiu fazer em pouco tempo e extrapolamos o tempo mais uma vez mas isso é o que a gente sabe fazer de melhor extrapolar o tempo e agora vem a minha segunda resposta porque eu sou eu sou uma pessoa uh, chata às vezes eu sou uma pessoa chata às vezes às vezes 95% do tempo então eu diria assim nem ó, tanto, ó se tanto. é se é intangível se eu não consigo tocar, eu pensei nessa palavra, tá? Eu pensei especificamente nessa palavra. Mas se eu não consigo tocar, se é intangível, como é que eu vou medir? Porque métrica vem de metro, que significa medir. Se não me engano, vem do grego. Então, me pareceu incongruente. Como é que eu meço uma coisa que não se mede? E me pareceu que a pergunta fosse essa. Então, talvez a gente teria que ver de que, de que métricas, eu vou botar entre aspas, que métricas intangíveis seriam essas para a gente tentar entender. Ou então, trazê-las do intangível para o tangível. Aí poderão ser medidas. Mas dentro do, do meu entendimento, aquilo que é intangível não pode ser mensurado. Léo, deixa eu dar uma, uma ilustrada também, adicionalmente a essa questão, que é muito subjetiva, né? Uh, então, vou contar uma historinha que rolou agora, nos 10 minutos anteriores. Uh, quando nós montamos esses, esses slides para dar aula número 2 aqui, né? quem sabe faz ao vivo, eu citei o caso daquela empresa chamada Cozinha.me. Cozinha Porque eu curto esse negócio, eu tive a experiência disso lá em casa e foi muito legal. Eu tirei foto com a minha filha fazendo uma pizza napolitana genuína e bombona minha rede social. Né? Aquela minha experiência através dessa empresa, dessa pessoa, meu amigo. Pois bem, fiz isso absolutamente... Vocês vão acreditar ou não, tá? Eu estou tentando vender a minha verdade. Absolutamente desprovido de qualquer coisa. Eu, Enquanto o Léo estava falando, eu ligo meu celular e encontro o Paulo Ardengue. O Paulo Ardengue é o idealizador, fundador dessa empresa que eu não tinha a menor ideia que ele estava assistindo ou alguém falou para ele printou eu falando com o um slide se quiserem pode pegar aqui ó, e dizendo valeu meu irmão obrigado por essa força isso aconteceu agora me arrepio, talvez ele esteja me assistindo talvez alguém que conhece ele, disse cara, estou assistindo uma aula lá do Ling e te citaram, velho. Está aqui ó, a prova. Ontem aconteceu a mesma coisa. Eu estava assistindo um jornal do William Vac na CNN. E essa questão do, dos atletas brasileiros indo para as Olimpíadas e a, o COI dando as vacinas. E quem foi entrevistado? Um atleta do atletismo brasileiro, que é inclusive aqui do lado da Sogipa, falando sobre o desafio, sobre a alegria de ser vacinado, de representar o nosso país. E ele estava com o seu abrigo de ginástica, né? Com o logo de uma pessoa que eu conheço que está montando uma nova empresa da área de saúde, traduzindo os jargões de toda a humanidade para ter um, um jargão único, para que se alguma pessoa tem um ataque em, sei lá, em Zimbábue. O médico possa saber quem ela é, qual é os exames dela, não sei o quê. É o Global Health, uma coisa assim, o nome da empresa. E ele estava com esse logo. O que que eu fiz? Tirei foto da, da minha TV e mandei para ela. E ela publicou nas redes. De... Detalhe: ela mora em Estocolmo, na Suécia. É uma gaúcha que, sei lá, casou, tal. Mora na Suécia, montou esse negócio e está patrocinando esse atleta olímpico brasileiro gaúcho que vai às Olimpíadas. Eu tirei a foto, porque eu achei muito legal. Eu consegui identificar a marca dela naquele coisa e disse: Cara, tu, tá, tu é uma empresa de duas ou três pessoas, de Estocolmo, gaúcha, lá na Suécia, e tu está aparecendo em cadeia nacional no jornal do William Wack, da CNN Brasil. E ela me mandou coraçõezinhos, não sei o que, e botou isso na, na rede dela. Assim como o Paulo Ordengue fez agora. Quanto vale isso? Qual é essa métrica? Quanto vale o abraço da tua filha nesse domingo para ti? 150 mil likes? 250 mil dólares? 350 mil euros? Quanto vale o abraço e o desenho? Ou uma flor que a tua filha te deu levando o café da manhã na tua cama nesse domingo. <laughs> Três pontinhos. <laughs> Obrigada, professores. Vamos seguir aqui, então. Temos ainda 15 minutinhos para. Para trazer algumas questões. É... Hoje fomos tá, mais educados no tempo, em três hein? Horas, hein? Não vamos passar de três horas. A Kátia Brandt pergunta: OmniChannel tem muito de neurociência. Na literatura, onde encontramos as inovações com as bases neurocientíficas especificadas? Vamos citar o tio aquele lá de Stanford, Down, não sei o que tal. Eu, eu Ou seja, assim. hoje nós temos vários, vários. Claro que tudo isso precisamos ter. Nós não somos biblioteca britânica, né? A gente precisa fazer pesquisa sobre isso. Mas o que eu posso dizer é o seguinte: essa é uma das áreas da neurociência que mais estão chamando atenção, porque isso tem um poder de, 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 de conversão de negócios gigantesco. E dentro da PUC nós temos um negócio chamado Instituto do Cérebro, Ai, falar. tá certo, que está trabalhando com essa questão. Porque vamos lá, eu acho que essa, essa, essa pergunta ela engata na pergunta anterior. Quanto vale o valor percebido? Sabe quanto que vale? Vale o coração e a, o pelo do teu braço arrepiar? Quanto vale uma boa aula, professor? A aula em que um aluno meu, depois de 10 anos fazendo qualquer coisa, disse assim: Cara, me lembrei da tua aula há dez anos atrás. Quando o pai da Laura foi meu professor de agronomia há 30 anos atrás. E ele disse assim: Não, tu não pode ser filha do Nero ali. Aquele dos solos. Quanto vale isso? Porque medir. Valor percebido é medir a intensidade da emoção que aquilo te representa. Se eu for medir a quantidade de gramas de uh, tinta-óleo que um quadro tem, a quantidade de algodão para fazer a tela, a armação de madeira, vale peanuts. Mas se aquele quadro te reporta um momento, uma imagem, uma experiência e uma conquista, as pessoas pagam quanto 69 milhões de dólares, né, para rasgar o quadro, né? Não é. 69 milhões, não né? lembro, acho que sim, muito. Por aí, para rasgar um quadro. Então, esse é um mundo muito mágico, porque esse é um mundo que traz o valor da sensibilidade, traz o valor do sentimento, ele não é racional a atribuição de valor na área da economia criativa, ela não é racional. Eu não meço em quilos. O valor desse celular não é isso que ele representa, é eu poder ver a foto da minha filha quando nasceu agora. É eu poder falar com alguém que eu amo e que está disponível a um clique do meu dedo. Não é o objeto. Isso aqui vale nada. Isso aqui é peso. Mas é o que ele me possibilita e me transporta para os meus sentimentos. E cada um vai ter a sua métrica, a sua balança, o seu metro. Porque sentimento não se mede por centímetro, por quilo, por volumetria, por temperatura, por pressão, que nós engenheiros aqui sabemos e <laughs> estudamos na física que muita gente odeia, que é maravilhoso. Diga passagem. Adoro. Sentimento se mede por o quanto o, a tua pupila dilata, o teu coração acelera, a tua epiderme se arrepia. Isso é um sentimento que a gente está recém tentando entender como é que a gente provoca. Recém a gente está entendendo como é que a gente provoca. Mas eu vou dizer uma coisa assim, ó, Eu não sou da área da neurociência. Mas eu não gostaria que isso fosse industrializado. Eu não gostaria que isso fosse usado de forma equivocada, que pode até ser, né? Eu posso criar uma coisa que eu não acredito. Eu gostaria de manter esse lado mágico, de que isso vai bater no coração ou não vai bater. E se não bater, azar, faz parte. Eu não preciso agradar todo mundo, mas se bater, que bata com retumbância que faça eu sentir vivo, que faça eu ter tesão pela vida e por aqueles que eu me relaciono. Quanto é? Quantas toneladas? Quantos milhões de dólar? Quantos pila? Cara, cada um faz a sua conta. Para mim é bastante, bastante é de cada um. Quando o Vilvoa começou a responder, a primeira coisa que veio na minha cabeça foi o Instituto do Cérebro, tá? Então, eu diria que assim ó, ali é construído muito conhecimento com relação à, à neurociência. Eu não saberia diretamente te dar um periódico, um artigo a respeito disso, mas entra em contato de, em, em, com a gente, em inbox ou lá na PUC, certamente o Instituto do Cérebro é quem produz grande parte desse tipo de conhecimento hoje. É, no Brasil inteiro. Uhum, sim, é assim, ó, é... Fica estranho a gente falar porque parece que nós estamos falando porque é da PUC, mas não é, é. Investigue por fora e tu vai ver. Então, esse, esse assunto, particularmente, é produzido lá dentro de casa, realmente. Tá? É um assunto muito importante. É um assunto, não dá mais para dizer que é do futuro, é um assunto de agora, é de ontem, quase. E a, a pergunta é muito boa, a pergunta é interessante as pessoas estarem interessadas nisso aí. E a produção nossa lá é intensa sobre esse assunto. Recomendo, tá? Instituto do Cérebro. Inser para os, in os íntimos. Né? Ótimo. Bom, aqui, vamos lá, mais uma. Os caminhos alternativos de faturamento podem ser percebidos como uma forma de proteger a integridade de uma obra principal? O artista pode ter uma obra ou um conjunto de produção artística principal. É, que não gera dinheiro, e isso é habilitado por alguma produção paralela que habilita a proteção desse principal. Por exemplo, para ficar mais simples aqui o entendimento, o um artista de teatro que uma vez por ano faz uma novela para conseguir sustentar a sua peça de teatro no palco. No palco. Uh, eu não sei quem inventou, mas em algum momento da história da humanidade. Uh, decretaram que ganhar dinheiro é feio. Não sei, né? Que é, que é ruim, que, né? Então parece que, de novo, a tônica da, da, da nossa noite era. Eu é... tenho uma suspeita, é aquele que não produz. <laughs> a gente veio falando o tempo inteiro dessa desconexão que existe e que, pelo jeito, ainda molda as cabeças de muitas pessoas. E assim, ó, e não vamos dizer da nossa também, a gente vem do, do mundo. Pré-internet. Nós apenas estamos nos adaptando. Talvez deveriam estar falando aqui com mais propriedade pessoas de 25 anos, de 30 anos, né? mas isso é, esse é os anos que eu tenho de formado já de Vilvock, e, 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 então nem se fala. Né? Então, o que eu quero dizer é: eu não entendo duas coisas. Primeiro, essa desconexão entre, entre arte e business, e uma palavra que foi usada duas vezes na pergunta proteção. Tu quer proteger a obra contra o quê exatamente? Que eu não, que eu não entendi. Eu não entendi muito bem. Proteger a obra principal com relação. Eu, não, eu acho que eu não entendi a pergunta no final das contas. Mas uh, vamos lembrar de novo do que o Vilvoque falou sobre o cozimeme e sobre o, o atleta da Sojipa com o logo aqui. Publicar segredo não é mais a alma do negócio. Proteção não é mais a alma do negócio. Uh, uh, parques tecnológicos porque juntar muita gente pensante no mesmo lugar para eles ficarem cada um com seu segredo? Não, para compartilhar. -par com compartilhar. Compartilhar. Eu posso não ter entendido, juro por Deus, posso não ter entendido a pergunta, mas eu não entendi do que é que a obra principal deve ser protegida. A obra principal tem que ser publicada, eu não eu tá eu não entendi a pergunta só pode e ser isso. eu eu não sei tentando interpretar isso também eu acho que é muito interessante você se dar em conta que na medida que vocês fazem entregam uma verdade e essa re verdade retumba do outro lado cara o the best of the best da produção do mundo vai te procurar e vai querer colocar ele te colocar dentro do portfólio se tu ficar só na margem tu vai continuar sempre na margem agora se alguém te convidar por que não Entendeu? Se o Pedro Bial convidou a, a, a DAS, né? eu só conheci ela pelo Pedro Bial. Ah, mas ela se perverteu porque apareceu na Rede Globo. no. Mas para aí. É o canal. E ela passou uma verdade. O Pedro Bial é um cara legal, ele quer passar uma mensagem bacana, ele está trazendo artistas conhecidos e não conhecidos como ela. E a partir daí ela virou meu slide. Que jamais viria se não fosse Pedro Bial. Então, pelo amor de Deus, vamos parar com esse negócio. Caminho alternativo. Se eu não tenho um caminho principal, eu começo com o caminho alternativo. Mas se alguém me convidar, vou com gosto. O que eu quero é mostrar minha obra. Eu sou artista. Eu quero mostrar minha obra. Eu não sou eutista. Eu quero a minha obra só para mim. Senão não, seria. Eutista, não sei se existe essa palavra. Não. Entendeu? Mas eu estou querendo existe. agora. Estou exatamente querendo agora. Arte, né? Eu faço arte para os outros apreciarem e falarem sobre. Falem bem, falem mal, eu vou identificar com quem eu me identifico, que vai falar bem, com quem eu não me identifico, que siga o seu rumo. E eu tenho minha turma. Meus amigos, as minhas relações. E que legal que vierem mais. Que legal que eu possa ser visto por mais pessoas. E eu vou fazer questão de fazer com que os meus amigos continuem me curtindo. Não por interesse, mas porque eu sou autêntico. E eu quero que eles também me retribuam de algum jeito. Até com pila. No, no PagSeguro. Até dinheiro estamos aceitando. Até dinheiro a gente está aceitando. Olha lá, ó. entre lá. Tamo junto. Então, sabe. São coisas que a gente precisa se desarmar, de novo como eu falei na aula passada. Existem certos estereótipos que estão totalmente em desuso nesse mundo 4.0, nessa economia absolutamente democratizada, que faz com que pessoas que não eram vistas ontem passem a ser slide do professor no dia seguinte. Mas eu vou, eu acho que essa eu acho que essa ingresso na mentalidade 4.0, ela exige esforço exige esforço esse preconceito. exato é exi a gente tem é, a gente não é não é da noite para o dia que a gente entra né concordo contigo concordo com, com a pessoa que fez a pergunta também porque não é fácil nós já fomos assim nós continuamos assim às vezes né uh, tem e é, temos recaídas a gente pensa às vezes de forma muito tradicional uma pergunta que foi feita na aula passada sobre o tênis da gut tênis virtual da gut eu confessei né, em cadeia nacional que a primeira vez que eu vi aquilo eu achei o, o, o bizarro, o cúmulo do. Mas tu tá usando do, da Fens. Do século XXI. É, mas, é, mas o meu é, não é virtual, o meu é real. E depois eu pensei que não, é uma, é uma ideia desse mundo novo, é, o mundo está aí. O mundo é inexorável, ele vai passar por cima de ti. Então, ou a gente se adapta ao mundo, né, tu não precisa comprar o tênis. Que o que tênis da Gucci. Em... É. Mais do que aceitar é em quebrar a lógica ter, e desmistificar os teus preconceitos, te permitir pensar diferente e testar. Pode ser que tu não goste, volta para é é? duas casinhas para trás. Cada um vai ter a sua escolha. Aquilo que tu falaste, ou seja, a geração nova ela está muito mais livre para isso. Claro que tem riscos que nós, na nossa geração mais reprimida, ficamos super preocupados e tem riscos reais mesmo. Né? O hiperespaço aí tem muita gente ruim. Mas a pior estratégia é te enclausurar, porque tu nunca vai crescer e vai criar casco. Né? Tu não vai saber como se livrar, porque tu está numa redoma de, de vidro. Agora, tu não vai entregar para os leões, tu vai começar devagarinho, como a gente faz com o bebê, quando tá está engatinhando. Não vai botar ele a engatinhar em cima de uma cobertura do décimo andar. Mas vai fazer isso na, na grama ou na areia, porque se cair, precisa cair. Para aprender que quando cai, lasca o joelhinho. Né? Então, isso é um é um aprendizado. Se vocês estiverem com o coração aberto. Aliás, se vocês estão aqui, é porque vocês já estão com o coração aberto. Vocês já estão se questionando uma série de paradigmas. Como eu e o Léo fazemos isso todo o tempo. Nunca mais eu falo belas artes na minha vida. Quem. Quem assistiu a aula 1 um vai entender a piada. <laughs> Ai, gente, eu trago aqui uma, uma última questão, mas que agora vão, vão entender, vamos deixar para a próxima aula, porque Dani Machado, ela sentiu falta de um olhar sobre as políticas públicas nas aulas, né? nas, nas duas aulas. Empreender na economia criativa também precisa de acesso a crédito e poderiam ser iniciativas coletivas. Bom, Dani... Já comento que isso vai ser visto no próximo encontro, a próxima aula, na semana que vem, dia 19 de maio, quarta-feira, com a dupla de professores a doutora Frederic Met e o doutor Lelis Balestrin Spartel. É, eles vão falar sobre inserção do negócio no mercado, segmentação, posicionamento, plano de marketing, projeção de resultados e captação de recursos. Né? Então. Eles vão aí trazer algumas. Uh, uh, São dois craques. Diversas fontes de financiamento. Então, isso vai ser visto na próxima aula. É... Bom, gente, vamos finalizar aqui 22 e 1 minuto. Vamos fechar, então. Pontualidade britânica <laughs> para continuar com os Beatles. Uh, então, uh, uma fala final. Eu quero apenas agradecer mais uma vez, né? agradecer em primeiro lugar meu parceiro Vilvoque, estamos né? juntos sempre aqui. O Vilvoque, meu HD externo e eu sou o dele. A gente já fez isso muitas vezes, continuaremos a fazer isso muitas vezes. Uh, deixamos os nossos contatos para você, em ter se sentido seduzido para essa conversa ou querer conversar sobre qualquer coisa, nos contrate, nos chame. Nós aceitamos. Né? Ajude o Leozinho e o Humberto a comer caviar. Como diziam antigamente, tá? Muito obrigado mais uma Eu vez ao Instituto a Ling. Violão e piano. Isso, vamos fazer uma rodinha de violão. E agradeço ao Tecnopuc, como sempre, né? a nossa casa lá. Gostamos muito. Muito obrigado, gente. Obrigado a vocês por terem assistido e nos aguentado. Tá? Parabéns. E vamos adiante, vamos encontrar em algum outro lugar aí. Valeu, gente. Bom. Valeu, gente. Sejam felizes e procurem vender a verdade de vocês e fazer esse mundo um pouquinho mais humano que está precisando. Está precisando. O mercado está bem demandador de gente corajosa, com boa vontade, feliz e que entregue verdade e que tenha, como é que é? Pureza no seu coração. Tem lugar para essas pessoas e o mercado é muito comprador. Professores, muito obrigada. Então, novamente, em nome do Instituto Line, nós agradecemos vocês por duas incríveis aulas e, e realmente dá para ver ali o público, vocês, como é que é, 100% de satisfação do cliente. Uhum. <laughs> Gente, o Léo e o Vilvoque, eles vão disponibilizar as referências, né, que foram usadas para montar as, as aulas expositivas. Tá Nós vamos, vamos compartilhar com vocês, então, uh, o, mate o material, né, Vamos subir no Dropbox, vamos compartilhar o link de acesso com vocês por e-mail. Aproveito e pergunto, professor Vilvoque, uh, uh, sobre a cartilha para idosos. né? Como, pois é. Como o pessoal pode ter <laughs> acesso A cartilha? Muitos se interessaram. É, é, isso é uma, uma questão interessante, porque eu fiz a promoção, mas como não tem nenhuma empresa e tal, nós temos que entrar em contato com os alunos porque é da autoria deles, não é? foi eu que produzi. Isso foi o resultado de uma sala de aula. Tu estava junto, né, Léo? E então a gente entrou em contato com a nossa coordenação já, e a gente tem, precisa entrar em contato com os alunos para ver. Assim como as minhas imagens, eu tive que assinar um termo de permissão para divulgar a minha imagem. A gente precisa fazer isso também com eles, né? É justo que eles nem estão sabendo que eu fiz esse jabazinho eh, como ilustração. Mas realmente <laughs> o, o trabalho ficou muito legal, né, Léo? E vamos assim que a gente puder ter essa liberação, a gente vai correr lá dentro da, dos trâmites legais, porque não é obra nossa. Né? E a gente precisa né, não só é, ensinar, mas fazer o que a gente ensina. Né? A gente precisa respeitar a autoria das pessoas. Então, é, é, essa é a razão pela qual eu não tenho condições de disponibilizar agora, mas fica na dívida e, é, e nos cobrem ao longo da, do curso, porque a gente vai de novo dar um toque lá nos nossos coordenadores, atrás dos, dos alunos, que a gente já tem catalogados os nomes e tudo, porque realmente é, é, é bem interessante o que, a sacada que eles tiveram ali. E é bem simples, é meia dúzia de páginas, mas aquilo super útil. Né? Perfeito. Obrigado, querida. Nossa, Foi um prazer estar aqui contigo. Bom, nosso grupo de comunicação dessa formação já está ativo no Telegram. Então, se alguém tentou ah, acessar, não conseguiu, por algum motivo, entre em contato com a nossa equipe de, de produção. Né? Pode enviar o um e-mail instituto instituto.ling.org.br. Os próximos eixos da formação em arte mais tecnologia, o, o terceiro e o quarto, seguem abertos, com as inscrições abertas no nosso site, de forma gratuita. E obrigada a todos novamente. Desejo uma ótima noite. Aí uma, uma sequência comendo bem, tomando bebendo, fazendo uma bebida quentinha ou que aqueça. Continue. Pensando, pensando sobre tudo que foi visto nessas duas aulas, gerando ainda mais reflexão. Então, muito obrigada e até semana que vem.